Ou. Falar com você. Obrigado, Léo. Amém, Carlinhos. Vai demorar ainda. Não, vai demorar não. O quê? O quê? Você tá dando chilique aí, cara? Pegou coisa. Vou abrir. Justificar com a verdade. Depois. Vou ter que abrir sem a Luciana. Luciana. Luciana Valverde. Aqui atrás. Vou abrir. Senhoras e senhores, vereadoras e vereadores, telespectadores que nos assistem pela TV Câmara e pelo YouTube, bom dia. Declaro aberta a 17ª sessão ordinária do segundo período legislativo do ano 2017 da 18ª legislatura. Solicito ao primeiro secretário desta casa, vereador Marcos Santo Antônio, que proceda à chamada nominal de vereadores presentes. Bom dia a todos. Vamos à chamada dos vereadores. Estão presentes o vereador Flavinho, Jedai, Elinho, Jean, Léo Marmoraria, Luciana Valverde, Marcos Santo Antônio, Sargento Mote, Tite Brasil e Zé Augusto. Bem, antes da leitura do trecho bíblico, eu gostaria de fazer aqui uma reflexão, né, sobre a cruz cristã, que é o símbolo supremo da fé e da santidade, uma vez que Cristo foi crucificado antes de morrer, num ato de sacrifício para salvar a humanidade. No início da nossa legislatura, nós, por conta da digitalização, da informatização, né, do sistema legislativo, nós tivemos que tirar a cruz aqui de trás para a colocação do painel. Assim que ela foi retirada, eu, temente a Deus, católico por família, mas brinco até que frequento mais igreja evangélica que católica, porque meus amigos, 90% são evangélicos, até porque na nossa cidade mais de 60% das pessoas são evangélicas. Eu solicitei ao artista, que apesar de não ter nascido aqui na nossa cidade, mas está aqui desde 1979, o ano que eu nasci, que é o Paulo de Lira, né, um artista conhecido no mundo da arte por seus trabalhos expostos no Brasil e no exterior, pedi para que ele fizesse uma nova cruz aqui para o nosso plenário. Essa cruz ficou pronta, claro que num certo tempo, porque foi um trabalho artístico. Levei para que o nosso bispo, Dom Frei Ubiratã, que é o bispo da diocese responsável por toda a nossa região, de Itaguaí até Paraty, para que ele benzesse essa cruz, né? E hoje eu estou doando essa cruz para essa casa legislativa, deixando bem claro que é por doação, essa casa não pagou um centavo, fiz questão de doar, e que Deus nos abençoe, e abençoe a todos que aqui estão, e principalmente os trabalhos que são votados nessa casa. Então, aqui está a nossa nova cruz do plenário, e apesar dela ser bem discreta, o Paulo, como um artista, né, ele também inventa as dele, então ela acende, e hoje, como nós estamos no Outubro Rosa, nós vamos deixar ela, esse mês, ela na cor rosa, né? Então, fica na rosa, que Deus abençoe a todos vocês e a todos nós. Obrigado.
Solicito ao segundo secretário, vereador Gedai, que proceda à leitura de um trecho bíblico. Vamos lá. Vamos lá, bom dia a todos, plenário presente, novos vereadores. Presidente, obrigado, Deus te abençoe, ficou lindo. Por coincidência, vou ler aqui 1 João, capítulo 4, versículo 9, e diz assim: Nisto se manifestou o amor de Deus para conosco, que deu seu Filho unigênito ao mundo, para que por ele vivamos. Nisto está o amor, não em que nós tenhamos amado a Deus, mas em que ele nos amou e enviou o seu próprio Filho, propício pelos nossos pecados. Amém. Solicito ao segundo secretário que proceda à leitura das atas das sessões anteriores, realizadas no dia 21, 26 e 28 do 9 do corrente ano. Obrigado, presidente. Mais uma vez, bom dia a todos, plenária, novos vereadores, imprensa, quem assiste suas casas e pelo YouTube. Senhor presidente, hoje vamos ler três atas que não foram votadas devido à falta de quórum. Ata da 14ª sessão ordinária do segundo período legislativo do ano 2017, da 18ª legislatura, realizada no dia 21 de setembro de 2017. Aos 21 dias, mês de setembro do ano 2017, nessa cidade de Angra do Reis, estado do Rio de Janeiro, no plenário presidente Benedito Adelino, sob a presidência do vereador Canindé do Social, que logo deu início aos trabalhos, declarando aberta às 9 horas e 51 minutos. A 14ª sessão ordinária do segundo período legislativo do ano 2017, da 18ª legislatura. O senhor presidente designou a vereadora Tige Brasil como primeira secretaria ad hoc. Dando continuidade à sessão, o senhor presidente solicitou à primeira secretaria ad hoc que procedesse à leitura da lista de presença, constando os seguintes vereadores: Cristiane Brasil da Silva, a Titi Brasil, Flávio Araújo dos Santos, o Flavinho, Francisco Canindé da Costa Raimundo, o Canindé do Social, Gedai de Oliveira Souza, esse que vos fala, Elin Hélio Severino de Azevedo, o Elin do Sindicato, Jean Carlos de Almeida, o Jean, Leandro da Silva Oliveira, o Léo da Mamoraria, Luciana Ferreira de Oliveira Valverde, Marco Antônio Braga da Silva Pinheiro, o Marco Santo Antônio, Marco Aurélio Coelho, Marquinho Coelho, Sérgio Ricardo Gama, o Camu, e Timóteo Cavalcante Albuquerque de Sá, o Sargento Timóteo. Estiveram ausentes os vereadores Jane Roseli Veiga e José Augusto de Araújo Vieira, o Zé Augusto. Em seguida, o senhor presidente solicitou ao segundo secretário, vereador Gedai, que procedesse à leitura de um trecho bíblico, que foi lido Samuel, capítulo 19, versículos de 1 a 3. Dando continuidade à sessão, o senhor presidente solicitou ao segundo secretário que procedesse à leitura da ata da sessão anterior, realizada no dia 19 de 9 de 2017. Terminada a leitura, a ata foi colocada em discussão. Não havendo oradores, o senhor presidente colocou em votação, tendo sido aprovada por forma unânime de votos. Dando continuidade à sessão, o senhor presidente solicitou à primeira secretaria ad hoc que procedesse à leitura das matérias constantes do expediente. Fez uso da palavra, expediente, solicitando regime de urgência simples, o vereador Flavinho, e solicitando regime de urgência especial, o vereador Sargento Timóteo. Após expediente, o senhor presidente colocou em votação os requerimentos verbais, solicitando regime de urgência simples, a saber, requerimento verbal do vereador Flavinho para os requerimentos
para o requerimento de número 1999/2017, de autoria da vereadora Luciana Valverde, tendo sido aprovado por unanimidade de votos. E os requerimentos verbais que solicitaram o regime de urgência especial, a saber, solicitaram o regime de urgência especial. Requerimento verbal do vereador Sargento Timóteo para o projeto de lei de número 083/2017, de autoria da mesa diretora, tendo sido aprovado de forma unânime. Após, o senhor presidente suspendeu a sessão pelo tempo de 5 minutos para a elaboração dos pareceres, a serem votados pela ordem do dia. Retomada a sessão, o senhor presidente solicitou à primeira secretaria ad hoc que fizesse a leitura das matérias constantes na ordem do dia, a saber, em primeira discussão, os pareceres de números 169 e 170/2017, tendo sido aprovado por unanimidade de votos. Em discussão única, requerimentos de número 1099/2017, também tendo sido aprovado por unanimidade de votos. Em seguida, em primeira discussão, pareceres de número 121 e 122/2017, tendo sido aprovado por unanimidade de votos. Em discussão única, a votação em bloco, moção de número 041 e 044/2017. E requerimentos de número 925, 1088, 1089, 1090, 1091 e 1092/2017, tendo sido aprovado de forma unânime de votos. Terminada a ordem do dia e havendo tempo hábil, o senhor presidente franqueou a palavra para os vereadores em explicação pessoal, por ordem de inscrição. Fez uso da palavra de ordem de inscrição pessoal o vereador Camu. Nada mais a ver na tratar, o senhor presidente deu por encerrada a presente sessão, designando a próxima sessão para o dia 26 de setembro de 2017, às 9 horas, no plenário presidente Benedito Adelino. Para constar, foi lavrada a presente ata, que eu, Maiara Vidal Garcia, servidor legislativo, redigi e digitei, e eu, Jedi, segundo secretário, subscrevo e assino. Agora o dado. Ata da 10ª sessão ordinária do 2º Legislativo, do ano 2017, da 18ª Legislatura, no dia 26 de setembro de 2017. Aos 26 dias do mês de setembro do ano 2017, nessa cidade de Angra dos Reis, no estado do Rio de Janeiro, no plenário presidente Benedito Adelino, sob a presidência do vereador José Augusto, que logo deu início aos trabalhos, declarando aberta às 10 horas e 31 minutos, a 15ª sessão ordinária do 2º período legislativo do ano 2017. O senhor presidente designou o vereador Flávio Araújo como primeira secretaria ad hoc. Dando a continuidade de sessão, o senhor presidente solicitou à primeira secretaria ad hoc que procedesse à leitura da lista de presença constando os seguintes vereadores: Flávio Araújo dos Santos, o Flavinho, Jedai de Oliveira Souza, Jane Roseli Veiga, José Augusto de Araújo Vieira, o Zé Augusto, e Luciana Ferreira de Oliveira Valverde. Estiveram ausentes os vereadores Cristiano Brasil da Silva, a Tite Brasil, Francisco Canidé da Costa Raimundo, Canidé do Social, Hélio Severino de Azevedo, Helene Sindicato, Jean Carlos de Almeida, Jean, Leandro da Silva de Oliveira, o Léo da Mamoraria, Marco Antônio Braga da Silva Pinheiro, o Marco Santo Antônio, Marco Aurélio Coelho, o Marquinho Coelho, Sérgio Ricardo Gama, o Camu, e Timóteo Cavalcante Buqueque de Sá, o Sargento Timóteo. Em seguida, o senhor presidente solicitou ao segundo secretário, vereador Jedi, que procedesse à leitura de um trecho bíblico, que foi lido, Salmo, capítulo 23, versículo 6. Dando continuidade à sessão, o senhor presidente solicitou ao segundo secretário que procedesse a leitura da ata da sessão anterior, realizada em 21/9/2017. Obrigado. A ata não foi votada devido à falta de quórum. Dando a continuidade à sessão, o senhor presidente solicitou ao primeiro secretário ad hoc que procedesse a leitura das matérias constantes no expediente. Após expediente, não havendo mais ordem do dia, devido à falta de quórum, havendo tempo hábil, o senhor presidente franqueou a palavra aos vereadores em explicação pessoal, por ordem de inscrição. Fizeram uso da palavra, em explicação pessoal, o vereador Zé Augusto, Jane Veiga e Jedi.
Nada mais havendo a tratar, o senhor presidente deu por encerrada a presente sessão, designando a próxima sessão para o dia 28 de setembro de 2017, às 9 horas, no plenário presidente Benedito Adelino. Para constar, foi lavrada a presente ata que eu, Mayara Vidal Garcia, servidora legislativa, redigi e digitei, e eu, Jedai, segundo secretário, subscrevo e assino. Última ata. Ata da 16ª sessão ordinária do 2º período legislativo do ano 2017, da 18ª legislatura, no dia 28 de setembro de 2017. Aos 28 dias do mês de setembro de 2017, nessa cidade de Angra dos Reis, Estado do Rio de Janeiro, no plenário presidente Benedito Adelino, sob a presidência do vereador José Augusto, que logo deu início aos trabalhos, declarando aberta às 10 horas e 19 minutos a 16ª sessão ordinária do 2º período legislativo, da 18ª legislatura. Em seguida, o senhor presidente designou o vereador Flávio Araújo dos Santos como o primeiro secretário ad hoc. Dando continuidade à sessão, o senhor presidente solicitou ao primeiro secretário ad hoc que procedesse à leitura da lista de presença, constando os seguintes vereadores: Flávio Araújo dos Santos, o Flavim, Jedai de Oliveira Souza, Jane Roseli Veiga, José Augusto de Araújo Vieira, o Zé Augusto, e Luciana Ferreira de Oliveira Valverde. Estiver ausente os vereadores Cristiane Brasil da Silva, Titi Brasil, Francisco Canindé da Costa Raimundo e Canindé do Social, Hélio Severino de Azevedo, Elin Sindicato, Jean Carlos de Almeida, o Jean, Leandro da Silva de Oliveira, o Leandro Moraria, Marco Antônio Braga da Silva Pinheiro, Marco Santo Antônio, Marco Aurélio Coelho, o Marquinho Coelho, Sérgio Ricardo Gamo, Camu, e Timóteo Cavalcante Albuquerque de Sá, o Sargento Timóteo. Em seguida, o senhor presidente solicitou o segundo secretário, o vereador Jedai, que procedesse à leitura do texto bíblico. Foi lido em Tiago, capítulo 5, versículo 14 a 15. Dando continuidade à sessão, o senhor presidente solicitou o segundo secretário que procedesse à leitura da ata das sessões anteriores, realizada em 21 e 26 de 9 de 2017. Terminada a leitura da ata, não foram colocada em discussão e votação devido à falta de quórum. Dando continuidade à sessão, o senhor presidente solicitou ao primeiro secretário que procedesse à leitura das matérias constantes do expediente do dia. Após a fala dos vereadores pelo expediente do dia, o senhor presidente informou nessa sessão não haverá votação devido às matérias pela ordem do dia, devido à falta de quórum. Havendo tempo hábil, o senhor presidente franqueou as palavras dos vereadores em explicação pessoal. Fizeram uso da palavra em explicação pessoal o vereador Zé Augusto e Jedai. Nada mais havendo a tratar, o senhor presidente deu por encerrada a presente sessão, designando a próxima sessão para o dia 3 de outubro de 2017, às 9 horas, no plenário, presidente Benedito Adelino. Para constar, foi lavrada a presente ato, que eu, Mayara Vidal Garcia, servidor legislativo, redigi e digitei, e eu, Jedai, segundo secretário, subscrevo e assino. Obrigado. Foi. Em discussão, as atas das sessões anteriores, não havendo oradores, votação aberta. Aprovada por 10 votos. Vereador Elinho, podemos fazer agora ou não? Solicito ao primeiro secretário desta casa que proceda à leitura das matérias constantes no expediente a saber. Senhor presidente, gostaria também de
como Vossa Excelência, eu abri a sessão também, fez uma reflexão. Hoje eu vou deixar uma frase de Martin Luther King, né? o maior líder já conhecido aí na política moderna, que diz: a injustiça num lugar qualquer é uma ameaça à justiça em todo lugar. E aí, saúdo a todos os meus companheiros. E também deixar um feliz dia do vereador para todo mundo aqui, né? Comemorando, acho que seria domingo, se eu não me engano. É, também fiquei surpreso, existe. Então, parabenizar a todos os meus pares aqui. Vamos à leitura de expediente. Matérias de vereador candidato social. Projeto de decreto legislativo número 45/2017, concedendo medalha de mérito educacional ao professor Júlio César Laranjeira, à ilustríssima senhora Silene Seixas Soares. Indicação número 4594/17, indicando ao prefeito o asfaltamento da Rua do Marisco, na Vila Nova. Indicação número 4595/17, indicando ao prefeito a construção de uma praça com brinquedos na rodovia Procurador Haroldo Fernandes Duarte, no bairro Itanema. Indicação número 4596/17, indicando ao prefeito a implantação de um poste com dois braços de luminárias na rodovia Procurador Haroldo Fernandes Duarte, no bairro Itanema. Indicação número Indicação número 4598/17, indicando ao prefeito a troca dos cabos de energia elétrica entre as praias de Japaris e Provetá, que estão danificados, causando a falta de energia elétrica na Ilha Grande. Indicação número 4600/17, indicando ao prefeito a construção de uma praça em frente ao ponto de ônibus da Rua das Flores, atrás da Igreja Nossa Senhora do Rosário, no bairro Vila Histórica de Mambucaba. Ofício número 1462/17, da Secretaria de Saúde, em resposta ao requerimento 974/17, de autoria deste vereador. Matéria de vereador Flavinho. Projeto de decreto legislativo número 27/17, concedendo a medalha de mérito educacional ao professor Júlio César Laranjeira, à ilustríssima senhora Nilza Maria Pereira França dos Santos. Projeto de decreto legislativo número 28/2017, concedendo a medalha do mérito Brasil dos Reis ao ilustríssimo senhor Isaías de Castro. Projeto de decreto legislativo número 29/17, concedendo a medalha de mérito esportivo a Ayrton José Coelho de Brito, à ilustríssima senhora Solange Mariano. Projeto de lei número 74/17, que dispõe sobre a proibição do corte dos serviços de fornecimento de energia elétrica e água no município e da outras providências. Requerimento 922/17, solicitando ao prefeito que a Secretaria Municipal de Saúde informe os três últimos liras, levantamento rápido do índice de infestação por Aedes aegypti no município. Indicação número 3860/17, indicando ao prefeito a construção de uma lixeira com cobertura e colocação de uma placa com dias ou horários de coleta de lixo na Rua 11 de Junho, no centro. Indicação número 3861/17, indicando ao prefeito um estudo de viabilidade técnica visando a criação de uma escola de turismo voltada aos moradores da Ilha Grande, no bairro Vila do Abraão. Indicação número 4413/17, indicando ao prefeito a poda de árvores da Rua Jaqueira, próximo ao Bar da Margarida, no bairro Frade. Indicação número 4505/17, indicando ao prefeito a instalação de uma barraca de venda aos finais de semana na Praça Zumbi dos Palmares, Rua Arcebispo Santos, no centro. Indicação número 4552/17, indicando ao prefeito a troca do poste de energia elétrica da Rua Santos, próximo ao número 44, no Frade. Matérias vereador GEDAI. Projeto de decreto legislativo número 42/17, concedendo medalha de mérito educacional ao professor Júlio César Laranjeira, ao ilustríssimo senhor Edson Soares da Silva. Projeto de decreto legislativo número 43/17, concedendo a medalha do mérito Brasil dos Reis ao ilustríssimo senhor Luciano Araújo de Oliveira. Projeto de decreto legislativo número 44/17, concedendo a medalha de mérito esportivo a Ayrton José Coelho de Brito ao senhor Bruno da Conceição Freitas. Indicação número 393/17, indicando ao prefeito o recapeamento às fora da travessa Barra do Piraí, na Japuíba. Indicação número 467/17, indicando ao prefeito a limpeza de rede de águas fluviais na Rua Nova Iguaçu, no bairro Japuíba. Indicação número 518/17, indicando ao prefeito a limpeza de rede das redes fluviais do Beco Bom Jardim, Nova Angra. Indicação número 1541/17, indicando ao prefeito a construção de um guarda-corpo na Rua Ilha da Jipóia, tendo como referência o Centro Educacional Souza Neves, no bairro Praia da Ribeira. Ofício número 1401/17, Secretaria de Saúde de Angra dos Reis, em resposta ao requerimento 775/17, autor do vereador GEDAI. Matéria de vereador Elinho. Projeto de decreto legislativo número 50/17, concedendo medalha de mérito educacional para o senhor Júlio César Laranjeira, senhora Iná Pereira da Costa. Indicação número 2634/17, indicando ao prefeito um estudo de viabilidade técnica para a construção de dois vetores de velocidade na Avenida Itaguaí, na Nova Angra. Indicação número 2803/17, indicando ao prefeito a construção de um muro de contenção na Avenida Antônio Bertol da Silva Jordão, próximo ao número 9149, no bairro Ponta Leste.
Indicação número 3.144/17, indicando ao prefeito a construção de um muro com portão em volta da mina d'água na estrada Clério João da Penha Filho, antiga estrada da Banqueta, na Banqueta. Indicação número 4.284/17, indicando ao prefeito a reforma do caso objetivo em frente à Escola do Mar, na Avenida Antônio Bertoldo da Silva de Jordão, no bairro Monsuaba. Indicação número 4.537/17, indicando ao prefeito o recapeamento da Rua Bela Vista, no bairro Sapientuba 3. Matéria do vereador Jean. Moção número 45/17, solicitando à mesa diretora que seja votada a moção de aplauso para o secretário de Estado de Esporte, Lazer e Juventude, CEE-LGE, Tiago Pampolho Gonçalves. Requerimento número 1121/17, solicitando a mesa justificar sua ausência no dia 19 de setembro. Indicação número 4501/17, indicando a prefeita a construção de um caixa para embarque e desembarque na Praia do Retiro, próximo ao bairro Marisol, no bairro Retiro. Ofício número 759/17 do prefeito, em resposta às indicações 663, 855, 1085, 1308, 1312 e 1605, todos barra 17 desse vereador. Ofício número 4961/17 da UI, em resposta ao requerimento 609/17 também desse vereador. Matérias de vereadora Jane Veiga, projeto de decreto legislativo número 47/17, concedendo a medalha de mérito esportivo a Ayrton José Coelho de Brito, à ilustríssima senhora Eliane Regina dos Santos. Projeto de decreto legislativo número 48/17, concedendo a medalha de mérito Brasil dos Reis, à Associação Fotográfica e Cultural de Angra dos Reis, a AFOCAR. Projeto de decreto legislativo número 49/17, concedendo a medalha de mérito educacional ao professor Júlio César Laranjeira, à ilustríssima senhora Luciane Pereira Raba. Matérias de vereador Camu. Projeto de decreto legislativo número 39/17, concedendo a medalha do mérito Brasil dos Reis ao ilustríssimo senhor João Vili Seixas Peixoto. Projeto de decreto legislativo número 40/17, concedendo medalha de mérito educacional ao professor Júlio César Laranjeira e ilustríssima senhora Maria Sebastiana Marques Pereira. Requerimento número 1124/17, solicitando ao DENIT informações pertinentes à antiga passarela localizada na rodovia Procurador ou do Fernando Duarte, no bairro Sapientuba 1. Indicação número 4.588/17, indicando ao prefeito a construção de uma escada de acesso no posto de saúde da Vila Velha, na Avenida Vereador Benedito Adelino, bairro Vila Velha. Indicação número 4.589/17, indicando ao prefeito um fraudário público na Praça José Pimenta, a Praça da Porteira e na Rua Itaperuna, Japuíba. Indicação número 4.590/17, indicando ao prefeito a instalação de 3 lixeiras em ponto estratégico na Rua Carolina de Souza, no bairro Japuíba. Indicação número 4.591/17, indicando ao prefeito a construção de uma caçamba de lixo na Rua da Jipóia, no bairro Praia da Ribeira. Indicação número 4.592/17, indicando ao prefeito a construção de uma caçamba de lixo na Travessa São Francisco, no bairro Japuíba. Matérias de vereador Léo da Mamoraria. Projeto de decreto legislativo número 30/17, concedendo a medalha de mérito esportivo a Ayrton José Coelho de Brito ao ilustríssimo senhor Natan Soares Ferreira. Projeto de decreto legislativo número 31/17, concedendo a medalha de mérito educacional ao professor Júlio César Laranjeira, à ilustríssima senhora Estela Magali Salomão Correia. Projeto de decreto legislativo número 32/17, concedendo a medalha do mérito Brasil dos Reis ao ilustríssimo senhor Mário Luiz dos Anjos. Moção número 48/17, solicitando a mesa seja votada a moção de aplauso do senhor Ronald Soares Ribeiro, diretor da 21ª Ciretan Detran RJ. Requerimento número 1129/17, solicitando a mesa seja justificada sua ausência na sessão dia 26 de setembro. Requerimento 1130/17, solicitando aos Correios que preste esclarecimento referente à falta de entrega das correspondências na Rua São Francisco, bairro Camorim Pequeno. Requerimento 1131/17, solicitando a Enel informações sobre um poste que encontra-se inclinado e sem iluminação na Alameda Beija-Flor, lote 12, quadra 3L, no bairro Pontal. Indicação número 4511/17, indicando ao prefeito a reforma do todo da Escola Municipal Poeta Carlos Drummond de Andrade, localizada na Travessa 22 de Julho, no bairro Camorim Pequeno. Indicação número 4530/17, indicando ao prefeito o recapeamento da Rua Prefeito João Gregório Galindo, no bairro do Centro. Biscaia. Indicação número 4599/17, indicando ao prefeito a reforma do telhado do posto de saúde Oeste, localizado na Rua A, no Morro da Glória. Indicação número 4601/17, indicando ao prefeito o recapeamento das rotas da Rua Niterói, no Cruz da Enseada. Indicação número 4602/17, indicando ao prefeito a reforma da tampa do córrego situada na Rua Arcebispo Santos, ao lado do plenário Benedito Adelino, no bairro Centro. Ofícios números 699, 726, 760, todos barra 17, todos da Prefeitura, em resposta às indicações 964, 1352, 1253, 1429, 1579, também as indicações 574, 612, 677, 728, 966, 1121, 1239.
e também as indicações 294, 611, 802, 1011, 1137, 1156, 1204, 1653, 2020, todos barra 17 de autoria desse vereador. As cartas 409, 410, 411, todos da Enel. Em resposta ao requerimento 970, 998 e 999, respectivamente, todos de autoria desse vereador. Matérias da vereadora Luciana Valverde. Requerimento 1122/17, solicitando ao 33º Batalhão de Polícia Militar que reforce o policiamento na rua de Vinéia, no bairro de Apuíba. Requerimento 1123/17, solicitando aos Correios que preste esclarecimentos referentes à falta de entrega das correspondências na rua Genor Alves Braga, no bairro Paraíso. Indicação número 3593/17, indicando ao prefeito o recapeamento do asfalto da rua Jasmim, no bairro Campo Belo. Indicação número 4554/17, indicando ao prefeito o remanejamento do ponto de ônibus localizado em frente ao condomínio Biscaia para ao lado da pousada do Almir, na Avenida Antônio Bertoldo da Silva Jordão, no bairro Biscaia. Indicação número 4557/17, indicando ao prefeito a complementação do corrimão existente na Avenida Vereador Benedito Adelino, próximo à Praia da Mangueira, no bairro Enseada. Indicação número 4561/17, indicando ao prefeito um estudo de viabilidade técnica para a construção de uma passarela na rodovia Procurador Otto Fernandes Duarte, BR-101, quilômetro 484, nas proximidades do ponto de ônibus, no bairro Morro da Cruz. Indicação número 4563/17, indicando ao prefeito que interceda junto ao SAI pela realização de uma vistoria no local em que há despejo indevido de esgoto sem tratamento na rua Prefeito João Gregório Galindo, na entrada do Morro do Tatu. Ofício número 1463/17 da Secretaria de Saúde de Angra dos Reis, resposta ao requerimento 1021/17 dessa vereadora. Matéria do vereador Marcos Santo Antônio. Projeto de decreto legislativo número 41/17, concedendo a medalha de mérito esportivo a Ayrton José Coelho de Brito ao ilustríssimo senhor Elvis Vieira da Costa. Projeto de decreto legislativo número 46/17, concedendo medalha de mérito educacional ao professor Júlio César Laranjeira à senhora André Alves de Lisboa. Projeto de lei número 51/17, que determina os desligamentos de radares nas vias urbanas e rodovias situadas no município de Angra dos Reis. Indicação número 4546/17, indicando ao prefeito o funcionamento nos finais de semana da estratégia de saúde da família no bairro Provetá, na Ilha Grande. Indicação número 4548/17, indicando ao prefeito a colocação de duas luminárias na Travessa dos Coqueiros, no bairro Frade. Indicação número 4549/17, indicando ao prefeito a construção de uma escada para interligação na Rua da Paz, à Rua Cunhambebe, no Frade. Indicação número 4550/17, indicando ao prefeito a remoção do poste número 30, situado na Rua Bela Vista, no bairro Aproveitar, Ilha Grande. Indicação número 4551/17, indicando ao prefeito a reforma da Praça Recreativa na Rua da Itanema, em frente ao Barro do Chuveiro, no bairro Itanema. Ofício número 241/17, resposta à indicação número 3926/17, de autoria desse vereador. Matérias de vereador Marquinho Coelho. Indicação número 2794/17, indicando ao prefeito o recapeamento da Rua Emília Kipe Schneider, no bairro Gamboa do Belém. Indicação número 2798/17, indicando ao prefeito o recapeamento da rua Anton Nainha Fife, no bairro Nova Angra. Indicação número 4251/17, indicando ao prefeito a colocação de placa de sinalização na rua São Francisco, no bairro de Apuíba. Indicação número 4263/17, indicando ao prefeito interceda junto à Secretaria de Esporte e Lazer pela implantação de aula de Zumba no bairro Vila Velha. Matérias do vereador Sargento Timóteo. Projeto de decreto legislativo número 33/17, concedendo medalha de mérito educacional ao professor Júlio César Laranjeira e ilustríssima senhora Maria das Graças Bastos. Projeto de decreto legislativo número 34/17, concedendo a medalha de mérito esportivo a Ayrton José Coelho de Brito ao ilustríssimo senhor Benedito Gabriel da Silva. Projeto de decreto legislativo número 35/17, concedendo a medalha do mérito Brasil dos Reis ao senhor doutor Érico da Fonseca. Requerimento 1120/17, solicitando à mesa seja criada uma comissão temporária especial na forma do artigo 57, parágrafo 1º, combinado com o artigo 59, parágrafos 1, 2 e 3 do regimento interno desta Casa Legislativa, a fim de verificar o andamento das obras de implantação da Zona Especial de Interesse Social 01 do bairro Banqueta, Minha Casa Minha Vida, e fiscalizar as contrapartidas previstas.
Indicação número 2.831/17, indicando ao prefeito a reforma do abrigo de passageiros na Avenida Antônio Betou da Silva Jordão, em frente ao bar do Carlinhos, no bairro Monsuaba. Indicação 2.832/17, indicando ao prefeito a construção de um muro de contenção na ladeira da Jaqueira, próximo ao número 07, no bairro Camorim. Indicação número 2.863/17, indicando ao prefeito a instalação de lixeiro na estrada Clério João da Penha Filho, antiga estrada da Banqueta, próximo ao número 196, no bairro da Banqueta. Indicação número 2.835/17, indicando ao prefeito a construção de um corrimão na rua 08, próximo à casa do senhor Leontino, no bairro Camorim. Indicação número 2.837/17, indicando ao prefeito a reforma do abrigo de passageiros na Avenida Antônio Betou da Silva Jordão, em frente ao campo do Independente, no bairro Monsuaba. Ofício número 727/17, 762 e 796, todos/17, todos da prefeitura. Em resposta às indicações número 95, 203, 248, 343, 358, 362, 366, 521, 1043, 1194, 1580, 1766, também as indicações 119, 332, 497, 523, 538, 553, 557, 1077, 1484, 1485, 1486 e 1684. E também as indicações 269, 507, 1529 e 1530, todas de autoria desse vereador. Projeto de decreto legislativo número 36/17, concedendo a medalha de mérito esportivo a Ayrton José Coelho de Brito, à senhora Carmen Lúcia da Silva. Projeto de decreto legislativo número 37/17, concedendo a medalha de mérito Brasil dos Reis, à senhora Márcia Esmal Brasil. Projeto de decreto legislativo número 38/17, concedendo a medalha professor Júlio César Laranjeira, à ilustríssima senhora Margarete Padilha Simões. Requerimento número 1125/17, solicitando a mesa ser justificada de sua ausência, sessão dia 26 de setembro. Requerimento número 1126/17, solicitando a mesa ser justificada de sua ausência, sessão dia 28. Requerimento número 1127/17, solicitando a mesa seja liberado o uso do plenário Benedito Adelino no dia 16 de outubro, segunda-feira, a partir das 17 horas, para realizar uma reunião com os assessores do gabinete. Requerimento 1128/17, solicitando ao DENIT informações a respeito do programa de segurança e sinalização rodoviária BR Legal. Requerimento 1132/17, solicitando ao SAI informações sobre as condições de funcionamento da estação de tratamento de esgoto, a ET, na Vila do Abrão, Ilha Grande. Indicação número 3.965/17, indicando ao prefeito a troca da areia do parquinho localizada na Travessa Padre Cícero, Camorim Pequeno. Indicação número 4.000/17, indicando ao prefeito a disponibilização de duas lixeiras para a rua Manuel do Rosário, no bairro do Centro. Indicação número 4.575/17, indicando ao prefeito a aquisição de um detector fetal sonar para o posto de saúde localizado na rua Comandante Silvio Trilho, no bairro Balneário. Indicação número 4.593/17, indicando ao prefeito que seja firmado convênio com empresas que ofereçam serviço de apreensão, guarda e manejo de animais em vias públicas em situação de risco. Indicação número 4.597/17, indicando ao prefeito um estudo de viabilidade para a construção de um centro turístico com infraestrutura de banheiros e pias para lavar as mãos em formato de oca, voltado para a venda de produtos de origem indígena que são fabricados pelos índios da aldeia Sapucai, localizado em nosso município. Matéria do vereador Zé Augusto. Indicação número 4.603/17, indicando ao prefeito o rebaixamento e instalação de uma bomba de água no poço que se localiza na rua Irmã Irene, no sítio São Jorge, no bairro Camorim. Indicação número 4.604/17, indicando ao prefeito a reforma da barragem 3 e a troca da tampa de lastro, a fim de aumentar a capacitação de água no final da rua 8, sítio do Sionezinho, no bairro Camorim. Indicação número 4.605/17, indicando ao prefeito, em caráter de urgência, a colocação de poste com braço iluminado na estrada Caputera, no bairro Caputera 2. Indicação número 4.606/17, indicando ao prefeito, em caráter de urgência, a colocação e a manutenção da rede de iluminação pública em toda a extensão da Praia da Tartaruga, na Avenida Antônio Betou da Silva Jordão, no bairro Biscaia. Indicação número 4.607/17, indicando ao prefeito a reforma do acesso ao ponto de ônibus localizado na Avenida Paraíba e Tinga Bracuí. Carta sem número da Enel em resposta ao requerimento 1048/17 desse vereador. Pauta complementar. Matérias da vereadora Luciana Valverde, projeto de decreto legislativo número 53/17, concedendo a medalha de mérito educacional ao professor Júlio César Laranjeira, ao ilustríssimo senhor Ramiro Zilig. Projeto de decreto legislativo número 54/17, concedendo a medalha do mérito Brasil dos Reis ao ilustríssimo senhor Enio de Souza Valverde.
Matéria do vereador Marquinho Coelho. Projeto de decreto legislativo número 51/17, concedendo a medalha de mérito educacional, professor Júlio César Laranjeira, ilustríssima senhora Kellen das Neves Reckert. Projeto de decreto legislativo número 52/17, concedendo a medalha de mérito esportivo Ayrton José Coelho de Brito, ao ilustríssimo senhor Kelvin da Silva Medeiros. Matéria do vereador Zé Augusto. Projeto de decreto legislativo número 55/17, concedendo a medalha de mérito educacional, professor Júlio César Laranjeira, ilustríssima senhora Solange Aragão Lins Barbosa. Senhor presidente, são essas matérias constantes no expediente. Aproveito a oportunidade para pedir a votação em bloco de todas as solicitações de pedido de urgência das matérias constantes na ordem do dia. Vereador Elinho do Sindicato. Vamos? Pode? Bem, será entregue agora a moção de aplauso à senhora Larissa Oliveira, que no caso vai estar representada, e aos senhores João Pedro Vieira Miguel, Luiz Wagner Pecoraro e Alexandre Felipe Ferreira do Nascimento, em atendimento às moções de autoria do novo vereador Elinho do Sindicato. Solicito ao vereador que adentre os seus homenageados ao plenário. O atleta João Pedro Vieira Miguel iniciou suas primeiras remadas na Escolinha de Canoagem da Prefeitura de Angra dos Reis, em parceria com a COAR, no mês de março de 2013. E, no ano seguinte, já como atleta da equipe de canoagem oceânica da COAR, iniciou em competição nos circuitos municipais, estaduais e nacionais, acumulando, desde então, resultado expressivo, culminando com alguns títulos brasileiros em sua categoria. Hoje vive um grande momento como atleta promissor, sendo atual campeão brasileiro júnior e vencedor da seletiva para o Mundial Hong Kong 2017, em sua categoria. João é um atleta muito dedicado e divide seu tempo com seus treinos diários e trabalhando com várias atividades ligadas à área esportiva de turismo. Hoje, não é só participa como guia de canoa havaiana, como também monitor voluntário na Escolinha de Canoagem da COAR, em parceria com a Prefeitura de Angra, sendo um grande incentivador e referência para os nossos meninos. No ano de 2017, João pretende, com essa grande experiência no Mundial, buscar conhecimento para sua evolução como atleta e tentar galgar uma boa colocação na sua categoria. Assim, mais uma vez, ajuda a manter nossa cidade vista como referência no que diz respeito à formação de grandes atletas para a canoagem. João é referência aprovada na nossa constante renovação de grandes atletas da canoagem angrense para o Brasil. O atleta Luiz Wagner Pecoraro iniciou suas primeiras remadas na Escolinha de Canoagem da Prefeitura, no mês de março de 2005, e logo foi chamado para compor canoagem da ACOAR, que iria participar do Campeonato Paulista de Canoagem e Velocidade na categoria Cadete, além de participação em paralelo do Circuito Zangrense e Brasileiro de Canoagem Oceânica. No ano de 2007, Wagner se destacava entre os atletas de sua categoria, sempre estendendo entre os três melhores do país, na velocidade, na oceânica e nos campeonatos interestaduais, que participava, demonstrando grande evolução e talento para o esporte, até ser chamado para entregar a Seleção Brasileira de Velocidade, comandada pelo grande campeão nacional, Sebastião. Até 2011, conquistou vários títulos nacionais e internacionais na velocidade, culminando até 2010, com a conquista de Sul-Americano e indo para o Mundial, representando o nosso país. No ano de 2012, por conta da faculdade que cursa na Federal do Maranhão, resolveu se dedicar mais à canoagem oceânica, culminada com o título mundial no Tahiti em 2015, com a décima colocação entre os 200 atletas de todo o mundo.
e o atual, é o atual campeão brasileiro da categoria Open Principal. Pratica esse esporte por amor, incentivado desde pequeno por sua mãe, a também atleta de canoagem Carmen Lúcia da Silva. Adora estar no mar e pretende se dedicar cada vez mais em busca do título mundial. Hoje, interliga seu conhecimento de mar com os conhecimentos científicos, principalmente da oceanografia física, lendo as ondulações e prevendo os acontecimentos com as mais clarezas em benefício ao meu desempenho na navegação da canoagem oceânica, o que é classifica como um atleta diferenciado, apto a buscar e atingir a sua meta para ser campeão mundial. A atleta Larissa Oliveira iniciou suas primeiras remadas na Escolinha de Canoagem da Prefeitura em março de 2005 e logo foi chamada para compor a equipe da COAR, que iria participar do Campeonato Paulista de Canoagem de Velocidade na categoria cadete. Além de participar em paralelo do Circuito Zangrense em Brasileiro de Canoagem Oceânica, nesse período já despertava atenção do superior do Comitê de Canoagem de Velocidade da Confederação Brasileira de Canoagem, CBCA, e técnico de seleção Júnior Canoagem e Velocidade do Brasil, Sebastião, que fez muitos elogios à atleta e planejou seu possível estágio junto com a seleção feminina em 2010. De lá para cá, as performances de Larissa melhoraram, se tornando a atleta uma das mais vitoriosas da sua geração, alcançando o pódio em inúmeras competições, bem como tornando campeã sul-americana de canoagem tetracampeã brasileira. No ano de 2016, por conta da Faculdade de Nutrição, a qual cursa em Volta Redonda, teve que deixar a seleção de canoagem olímpica e iniciou participação do Campeonato Canoagem Oceânica, sendo a principal campeã feminina sub-23. Alexandre Felipe Ferreira do Nascimento, 2012, quinto colocado, campeão brasileiro de canoagem oceânica sênior. 2013, quinto colocado, campeão de canoagem oceânica sênior. 2014, campeão Copa Brasil de canoagem oceânica júnior. Vice-campeão do Campeonato Brasileiro de Canoagem Oceânica. Em 2015, campeão do Campeonato Brasileiro de canoagem oceânica sênior. Em 2015, campeão do Campeonato Brasileiro Oceânico Sprint Open. Em 2016, quarto colocado do Círculo Brasileiro de Canoagem Oceânica Sênior. 2017, quarto colocado, primeira etapa do Circuito Brasileiro de Canoagem Oceânica Sênior. Terceiro colocado, segunda etapa do Círculo Brasileiro de Canoagem Oceânica. Convocado para o Mundial de Oceano em Hong Kong, em 2017. Vereador Elinho, por favor. Senhora presidente, vereadores, vereadora, plenário presente, falar dos atletas que aqui estão, né, não vai adiantar muito, porque o currículo já lido, né, aqui por eles, né, pela mestre cerimônia, já mostra um pouco, né, de cada atleta que está sendo homenageado aqui. Eu acho importante essa homenagem, porque no mundo que nós vivemos hoje, principalmente Angra dos Reis, onde nós estamos perdendo o nosso jovem para o mundo da criminalidade, para a falta de oportunidade, eu acho a importância, né, de nós darmos luz àquilo que está sendo feito de bom na nossa cidade. Eu tenho certeza que com o novo secretário de esporte, que é o Jorge Eduardo, com esse novo governo, tenho certeza que os atletas de Angra dos Reis vão ganhar um incentivo a mais, porque nós já brigamos aqui na casa, né, nos 4 anos que eu fiquei aqui no governo passado, lutei bastante para ter um investimento maior no esporte, porque é importante o esporte para a nossa cidade. Nós temos apresentado para o mundo, para o nosso país, né, os atletas que nós temos em Angra. O que falta é incentivo, porque atleta nós temos aqui na nossa cidade. Então, o que falta é incentivo, principalmente na ACOA, né, que eu conheço. Sou morador hoje do Marinas aqui, mas nasci ali no Bonfim, conheço a associação desde que iniciou o trabalho ali. Nós temos o Marcaco, não é isso? Que é o do Caco Lance, não é isso? A gente chama ele de Caco, mas ele gosta de chamar ele de Marcaco, não é isso? Quem conhece sabe da luta dele para tentar
trazer investimento para poder botar o jovem para fazer ali aquele esporte. Então, eu é importante não vou... frisar, vereador, que a Carmen, o Caco e o Marcelo Lopes, eles têm um trabalho aí, eu acho que já tem mais, uns 25 anos, pelo menos, atrás de incentivo, e cada dia que passa as pessoas de Angra estão conhecendo mais essa modalidade esportiva, e quem vai se encanta. Eu mesma, por experiência própria, fiz parte do Noa Canoa, e meu problema é o frio, agora no verão eu volto a remar, com certeza. É importante nós estarmos aqui dando luz e mostrando um pouco do trabalho desse deportista de Angra dos Reis. Então, eu queria aqui, né, uma salva de palmas para todos aqui. Essa moção de aplauso não é do vereador Elinho, é de todos os 14 vereadores que votaram e estão aqui hoje entregando para vocês. Que vocês continuem, continuem nessa luta de vocês, que quem ganha com isso não é só vocês, somos nós de Angra dos Reis, e eu tenho certeza, com a colocação do Jorge Eduardo ali na Secretaria de Esporte do nosso município, esse acerto do governo, colocar uma pessoa que conhece do esporte, que tem amor ao esporte, eu tenho certeza que ele vai ajudar muito vocês. Eu queria aqui, né, que a presidente abrisse um pouco aqui o espaço para a nossa amiga falar um pouco da ACOAR, falar um pouco do trabalho deles. Aberta a palavra. Carmen, Lúcia, por favor. Então, eu gostaria primeiramente de agradecer e dizer que é uma honra eu estar aqui representando a Larissa, que representa bem o fruto desse nosso trabalho, que há 26 anos a gente faz lá junto à COAR, e que nesses 26 anos sempre a gente mantém um número de atletas revelados, né, para a seleção brasileira. A gente sempre mantém uma equipe competitiva que leva o nome de Angra. Esses meninos são formados na fase adulta, hoje, trilhando caminhos, né, profissionais diferentes, que é levado pelo sentimento que o esporte traz ao ser humano, né? Hoje o Wagner faz oceanografia, que é ligada ao mar, o Alexandre é médico, a Larissa está fazendo nutrição, ela começou a canoagem com a gente na escolinha com 11 anos, aos 14 ela foi para a seleção, morou fora durante muito tempo, representando nossa cidade, trilhando o caminho dela. Então, a gente vê que não é ser só o atleta, o competidor, o que vai ganhar medalha, não. É a formação moral, a formação profissional vinda desse trabalho dentro do esporte que a gente faz. E que, graças a Deus, nesses 26 anos, entra governo, sai governo, com menos ou menor apoio. A gente sempre teve um apoio da prefeitura e eu queria agradecer isso aqui hoje para os presentes, né? E que a gente continue cada vez mais, os meninos estão indo para Hong Kong, a prefeitura vai ceder as passagens. Eu queria também agradecer por isso, né? Junto ao trabalho aí do secretário, Jorge Eduardo. E dizer que esse momento, para mim, é assim, de grande felicidade, poder aqui representar, agradecer e mostrar para a nossa cidade o resultado do nosso trabalho. Eu queria registrar que a Larissa, uma das homenageadas do vereador Elinho, nossa homenageada dessa casa, ela é filha do Mauro. Mauro é vigilante da prefeitura e da Leila, que é professora do Colégio Laranjinha. Duas pessoas maravilhosas que também incentivaram bastante para que ela participasse dessa modalidade esportiva. Presidente, solicito ao vereador Zé Augusto. Eu queria parabenizar o vereador Elinho pela homenagem e parabenizar a Vossa Excelência pela condução. Solicito ao vereador Zé Augusto que retome a presidência. A Larissa é filha do Suel, o Mauro é padrasto da Larissa. Mas os dois são pais, que tratam muito bem. Corrigindo.
hoje, não. Botar em votação, para o Jedi. Aí, ó. Dando prosseguimento à sessão, colocarei em discussão e votação a solicitação verbal do vereador Marcos Santo Antônio, solicitando que as votações sejam feitas em bloco. Votar logo. Vou votar logo. Vou botar para... A votação é para votar em bloco. Em discussão, não havendo oradores, votação aberta. Quem falta votar? Vereador Jean. Elinho está lá fora. Bem, ok. Bem, aprovado por 10 votos. Cadê a... Está aqui. Bem, agora vou franquear a palavra aos senhores vereadores pelo expediente, por ordem de inscrição. Solicito que o vereador Marcos Santo Antônio assuma a presidência para que eu possa usar a tribuna. O que, que é isso aí? Oi. Tá bom. Ok. Bom dia a todos. Bem, antes de iniciar as minhas matérias do expediente, eu gostaria de saudar os amigos que fazem parte da Comissão Organizadora pelo Emprego, que estão participando hoje aqui da nossa sessão. Vou fugir um pouquinho, vou ler aqui o que foi entregue já para todos que entraram aqui no plenário. Nós deixamos pedir para entregar em todos os gabinetes hoje, e é um convite sobre um evento que vai acontecer no sábado, e vou ler na íntegra aqui o que está escrito no panfleto feito pela União pelo Emprego. Mais uma vez, estamos ameaçados pelo fantasma do desemprego no estaleiro Brasfels. Finalizando sua última obra, o estaleiro, que hoje tem 2.800 empregados, poderá iniciar 2018 com menos de 400 trabalhadores. Situação muito diferente de alguns anos atrás, quando chegou a ter 12 mil funcionários. Toda a cidade já sofre com o efeito dessa redução de empregos. Chegou a hora de se mobilizar contra essa situação. É possível evitar o fechamento do estaleiro e voltar a gerar novos postos de trabalho. Basta retomar as 4 obras de sondas que estão paradas. A decisão está nas mãos da Petrobras. É hora da União pelo Emprego. Temos o caminho para sugerir ao governo federal, mas precisamos ser ouvidos. Isso só será possível com uma ampla mobilização de todos. Participe conosco dessa luta. Venha, traga sua família, seus amigos, seus vizinhos. Vamos dar um abraço simbólico no estaleiro Brasfels. Isso vai acontecer no próximo sábado, dia 7 de outubro, às 9 horas da manhã, com encerramento com ato ecumênico na portaria do estaleiro Brasfels, em Jacuecanga. Então, já está aqui lido, já pedi para que entregassem, vão vincular na TV Câmara, hoje os vereadores já gravaram. O estaleiro Brasfels, há muitos anos, é um pilar da economia da nossa cidade, não só da nossa cidade, como de toda a região. Então, eu mesmo já entrei em contato também com o presidente da Câmara de Porto Real, presidente da Câmara de Paraty, presidente da Câmara de Mangaratiba e presidente da Câmara de Mangaratiba. Além do senador da República pelo Rio de Janeiro, Eduardo Lopes, que vai tentar estar presente, mas já está mobilizando a equipe dele para ajudar nessa luta, e o deputado federal Alexandre Valle, que é um deputado federal da nossa região, ele é de Itaguaí, mas é um deputado na nossa região, e quando se perde, perde toda a região. Bem, eu venho aqui com a minha indicação, número 4604, onde eu solicito a reforma da barragem 3, a fim de aumentar a capacidade de água e a troca da tampa de lastro no final da Rua 8, lá no sítio do Seu Nezinho, no bairro do Camorim.
Eu não preciso nem falar que a solicitação é necessária, tendo em vista o estado precário da captação e armazenamento das barragens que abastecem com água potável o nosso município. Cabe salientar ainda que não estamos em época de estiagem, mas a população de Angra dos Reis, sua grande parte, já vem sofrendo com a falta d'água em suas residências. Outra indicação, e falando hoje mais cedo com o vereador Jean, me parece que já tem até uma solução para isso, eu venho indicando a solicitação do rebaixamento e a instalação de uma bomba de água lá no poço, se localiza na rua Irmã Irene, no sítio São Jorge, para abastecer o bairro do Camurim. É essa bomba, vereador, que Vossa Excelência falou. Então, vereador Jean, mora hoje lá no bairro, é o vereador da cidade inteira, aqui como todos nós, e a gente juntos aí vamos brigar. Hoje eu fiquei bastante satisfeito, que me parece que essa bomba já foi comprada ou vai ser comprada agora em breve, e a gente sabe também que esse sistema já não funciona por falta desse equipamento. A gente já falta água, vamos pegar no local que tem água e não usar porque, por conta de uma bomba, então vamos, estou fazendo essa indicação ao Executivo. Venho também aqui na indicação 4606, solicitando que seja encaminhado ofício ao prefeito, com cópia ao secretário de infraestrutura, solicitando em caráter de urgência a colocação e manutenção da rede de iluminação pública em toda a extensão da Praia da Tartaruga, lá na Avenida Bertola da Silva Jordão, no bairro da Biscaia. Fica lá na Monsoaba, lá no finalzinho. Então, não preciso nem dizer, né, que assim, diante de tantas ocorrências já registradas naquele trecho, é absurdamente escuro. A gente agora recentemente conseguiu iluminar lá a Praia do Basílio, ficou muito bacana. Vamos passar lá também para a Praia da Tartaruga, né, porque está complicado do jeito que está hoje. Indicação 4605, que seja encaminhado ao ofício também ao prefeito, com cópia ao secretário de infraestrutura, solicitando com urgência a colocação de pós de iluminar em toda a extensão, lá na Caputera, no bairro Caputera 2. Já vim pedindo anteriormente pela Caputera, agora venho pedindo pela Caputera 2. A iluminação pública é essencial para a qualidade de vida da sociedade, né? Inúmeras pessoas já sofreram agressões, são vândalos que são beneficiados, as pessoas do mal, né, por conta da escuridão, e as pessoas ficam ali, né, vulneráveis por conta disso. Em 2017, a gente em Angra dos Reis ter local escuro ainda é um absurdo. E para finalizar, a indicação 4607, onde eu peço a reforma total do acesso, como concretagem, instalação de corrimão, instalação de guarda-corpo, no ponto onde localizado lá na Avenida Paraíba, lá na Itinga, no bairro do Bracuí. Está horrível aquilo lá. A gente está vendo que os pontos de ônibus estão sendo reformados. Eu peço ao secretário que ele olhe que tem ponto de ônibus novo que está sendo reformado. Aquele ponto de ônibus, se a pessoa espirrar embaixo do ponto de ônibus, cai na cabeça. Né? Eu estou aqui com o meu amigo que está aqui, o Periquito, que ele tem residência lá próxima, não usa ônibus, mas é um que vem brigando por conta da dificuldade da locomoção de ir e vir das pessoas, principalmente as pessoas idosas e aquelas portadoras de necessidades especiais. Então está aqui a minha solicitação. Vamos cobrar e espero que seja feito o mais rápido possível. Um bom dia a todos, fiquem todos com Deus. Peço vereadores e Augusto que tome seu lugar, presidente da casa. Eu falei agora por último, seu periquito. Não, seu periquito é na Itinga que ele tem casa. O poço é no Camurim Grande. Então vamos brigar aqui, ó. Com a palavra, vereador Elinho do Sindicato. Senhor presidente, nobres vereadores, vereadora Tite, Luciana Valverde, plenário aí presente, Rogerinho, do sindicato, Chapinha, do sindicato, Marquinho, Cipeiro, né, minha assessoria que está aí nos acompanhando. Presidente, as minhas matérias já foram lidas pelo primeiro secretário, eu quero aproveitar esse espaço aqui, já fizemos esse trabalho, os 14 vereadores, chamando a sociedade, chamando todo o segmento político para o grande ato que vai ter no sábado, dia 7, às 9 horas da manhã, e aí fica convidado todos que aqui estão, porque tem muita gente, presidente, né, mora em Angra dos Reis, e quando você vai conversar um pouco sobre a situação do estaleiro, muita gente fala assim, eu não tenho nada a ver com aquilo. Pior que tem.
Porque se o estaleiro Brás Fels vier fechar as portas, sofre todo mundo. Sofre o comércio. Eu lembro da década de 90, estava eu, estava o Rogério, estava o Chapinha, o Aguilar e vários outros políticos na época, né, sindicalista. E o Fiote estava aqui na Câmara de Vereadores. Muitos, nós soltávamos panfletos na porta do comércio e muitos comerciantes falavam, eu não tenho nada a ver com a Brás Fels. Aí eu falava o seguinte para eles, nós vamos vencer sem a tua ajuda, sendo que na nossa vitória você vai ser beneficiado, porque você vai vender a sua roupa, você vai vender a sua bebida, você vai vender aquilo que você tem de mercadoria, mas através da nossa luta. Não quer participar, não tem problema, mas pelo menos não atrapalha. E essa luta ali do estaleiro, a luta da família metalúrgica, é a luta de toda a sociedade de Angra dos Reis. Então é um momento que nós temos que dar as mãos. É um momento das pessoas que, infelizmente, ainda ficam fazendo politicagem, parar de fazer politicagem e não atrapalhar aquele que quer trabalhar. Eu lembro do vereador Fiote, era presidente dessa casa, sempre se colocou à disposição da família metalúrgica, porque aquele estaleiro aberto, senhor presidente, ele movimenta a nossa cidade, movimenta o comércio, é contratado muitas empregadas domésticas, é contratado também na Marina, em todos os pontos da nossa cidade são contratadas pessoas. Mas por quê? Porque tem uma luta ali e o estaleiro precisa estar aberto. Eu tenho o costume de falar, e aonde nós temos conversado, eu, Rogério, Chapinha, né, que estamos desde o início nessa luta, né, não posso deixar aqui de falar do Fernando, né, do Fernando Figueiredo, que é o presidente da Fundação dos Trabalhadores, que desde o início nós travamos essa luta. Em nenhum momento quisemos aparecer, em nenhum momento fomos para jornal, em nenhum momento botamos a nossa foto, fomos para a rede para falar, sou eu que estou nessa luta, porque essa luta não é minha, essa luta é de todos nós. Então, por que que vai aparecer? Então, eu acho que é um momento que nós temos que dar as mãos, todos os políticos, todos os partidos, e não levantar uma bandeira só, que é isso que nós não queremos lá no sábado, vereador Flavinho, levantar bandeira de PT, de PMDB, de PP, de ninguém. A bandeira ali é a bandeira do emprego, é a bandeira da família metalúrgica. É isso que nós temos que levantar no sábado lá, discutir uma pauta só, a empregabilidade do nosso município. É isso que nós temos que fazer. Porque na década de 90, quando nós brigamos, vereador Léo, e eu tenho certeza que você acompanhou isso de perto, né, não estava no movimento político, mas estava acompanhando como comerciante que é, né, uma pessoa preocupada com o Angra dos Reis, que sempre foi, e é por isso que eu homenageei Vossa Excelência, quando eu dei o cidadão angrense para Vossa Excelência, ainda fui criticado na época, mas por pessoas pequenas, pessoas que pensam pequena, porque quando, presidente, eu homenageei o vereador Léo, hoje vereador, mas na época era um pré-candidato, muita gente falou, poxa, vereador, você vai dar luz a uma pessoa que é candidato, uma pessoa que vai disputar com você? Eu não estou preocupado quem vai disputar comigo, eu estou preocupado em dar luz às pessoas que fazem o bem, e o Léo é uma pessoa que sempre fez o bem para a nossa cidade, e por que não homenagear uma pessoa do bem? Então, eu estou aqui para ajudar as pessoas do bem. As pessoas do mal a gente tem que deixar do lado. Se é do mal, não vai somar em nada. Então, vereador Léo lembra da minha atitude, lutamos juntos e, graças a Deus, você está aqui hoje e o vereador Elinho está também. Então, vê a importância que é de nós ajudarmos o próximo. Porque quando a gente ajuda o próximo, aquele lá de cima fica feliz, porque é ele que é dono de tudo, é ele que faz eu estar aqui, é ele que faz você estar aí, é ele que faz você estar aí. Então, nós dependemos dele, não dependemos do homem, dependemos de Deus. Então, é o momento de nós darmos as mãos, é o momento da luta em prol do emprego ali no Brás Fels. Eu tenho certeza que nós vamos obter essa vitória, porque na década de 90 nós obtemos a vitória sem ter obra nenhuma no estaleiro. Sem ter nada, já vou concluir, senhor presidente. Não tinha nada lá no estaleiro. Hoje nós temos lá três obras, Fiote. Uma com 40% pronta, outra com 70% pronta e outra com 95% pronta. E uma no projeto. Das seis sondas que a Brás Fels pegou, duas não tem nem projeto, mas uma está no projeto, que dá para iniciar o trabalho. Outra está com 40%, outra com 70% e outra com 95%. Será que nós vamos deixar o nosso país do jeito que está essa corrupção? Vai deixar essas obras paradas? Ou nós vamos deixar acontecer com essas obras o que aconteceu lá no estaleiro, no Rio Grande do Sul? Uma obra com 40% pronta no dique, eles foram, cortaram e venderam como sucata.
Se essa onda pega, vai acontecer aqui no Estaleiro Brasfel, e nós não podemos deixar, porque você imagina, para você construir 40 mil toneladas no dique, quantos homens-horas se gastou ali? Quanto dinheiro foi jogado ali? E a gente não pode deixar acontecer aqui no Estaleiro Brasfel. Então eu clamo a todos, eu tenho certeza que os 14 vereadores vão estar lá, a assessoria dos vereadores vão estar lá, a Sociedade de Angra dos Reis tem um compromisso nesse sábado, é ir para a porta do estaleiro, fazer um ato e dar luz àquilo que nós precisamos fazer no nosso município, é brigar pela empregabilidade. Fico aqui, senhor presidente, com as minhas palavras. Com a palavra, vereador Leandro Marmoraria. E, vereador Elinho, em cima do que Vossa Excelência falou, a gente tem que fazer com que mude a cultura da nossa cidade, de esquecer as bases econômicas da nossa cidade, né? A nossa base econômica era a pesca, foi esquecida. Passou a ser o porto, foi esquecida. E hoje, se a gente não brigar, não lutar, vai ser o setor metalúrgico e daqui a pouco nós vamos ficar como aqui na cidade, né? A cidade vai ficar esquecida. Não é isso? Com a palavra, vereador Léo Marmoraria. Bom dia a todos presentes, pessoal do plenário, vereador, vereadoras, o pessoal que nos assiste nas suas residências. Como o vereador Elinho falou, o Marco já fez a leitura dos nossos requerimentos, nossas indicações. Em 1990, eu era estagiário na Companhia Siderúrgica Nacional. Então, já me tratava como metalúrgico. E vi a briga daqueles guerreiros lá, incansável, quando teve a invasão pelo Exército Brasileiro na companhia. E eu queria dar algum jeito de ajudar meus companheiros e não sabia como, né? Minha adolescência, lá com 17 para 18 anos. E hoje eu vejo em condições de estar dando minha contribuição ao Estaleiro Brasfel. Dar a contribuição à empresa e aos trabalhadores que conseguem manter a economia da nossa cidade aquecida. Como o Elinho mesmo disse, eu aqui sou comerciante, estamos aqui há quase 30 anos, e sei na pele o que é a falta da Brasfel na cidade de Angra dos Reis. O que eu posso me comprometer com vocês que estão assistindo em casa e o pessoal que está aqui na plenária é que não vai faltar empenho desse vereador para trazer de volta o que todo mundo espera. Aos sindicalistas que estão aqui presentes, a família metalúrgica, esse vereador se compõe a estar com vocês, a briga, onde que seja, em Angra, no Rio, em Brasília, para que Brasfels volte e volte do tamanho que a gente merece. Presidente, fico por aqui, essas são as minhas palavras. Com a palavra, vereador Jean. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, prensa presente, plenária presente, meu amigo ali Fabrício, procurador da Câmara, meu amigo ali, ex-vereador Chapinha, pessoal aí que nos assiste de suas casas, a gente vê ali a luta ali do ex-vereador em prol lá dos trabalhos lá para Brasfel, de modo que a população possa ser contemplada. O Zé já foi muito objetivo aqui, o vereador Elinho, até por conta do Elinho ter atuado muito nessa causa e ter explicado o que tem acontecido, né? O vereador, ex-vereador Chapinha até tem divulgado aí um panfleto, né, vereador, onde o senhor fala que hoje a Brasfel tem em torno de 2.800 funcionários, mas acho que não é isso, pelo que o senhor estava me falando, tem uma média aí de 60 a 70 demissões por dia, e se isso continuar, vai chegar ao final do ano sem ninguém trabalhando e a cidade vai perder. Então, não se encontra hoje na Brasfel mais 2.800. Tem em torno de 2.000, isso é muito sério. Então, a minha parte aqui é também ajudar e pedindo à população, pedindo aos meus assessores, pedindo à minha família, que a gente possa estar também lá no sábado, 9 horas da manhã, de modo que a gente possa aí estar
mobilizando todos, quem sabe aí chegar aos ouvidos, aos olhos do governo federal, para que é o único que pode decidir e fazer com que as obras da Sete Brasil, não é isso, Chapinha? Possa retornar e aumentar ali a quantidade de emprego e com isso, né, Rogerinho? A nossa cidade vai crescer, Rogerinho, muito empenhado, me desculpa, mas os seus companheiros nessa luta, e parece que não é mesmo 2.800 funcionários, é menos hoje. Está sendo demitido a cada dia, no mínimo, as 60 pessoas. Então, o meu apelo aqui é convidar as pessoas para que também possa estar lá no dia 9, para que a gente possa levar o maior número de pessoas para mobilizar o governo federal, no meu pensamento isso, para que possa trazer mais serviços para a Angra. Senhor presidente, só cumprimentando a fala de Vossa Excelência, onde cobra a melhoria ali do abastecimento de água do Camurim, Vossa Excelência citou meu nome, mas tem outros vereadores também que brigam, como o vereador Elinho, tem falado isso a vida toda, o ex-vereador Chapinha, né, sempre brigando pelaquela melhoria da água, a vereadora Luciana também já falou, mas são coisas bobas que tem ali para se resolver. Hoje a represa está vazando, porque o fundo está furado, as pedras que tem em volta rachado, está passando a água para fora e parece que é baixa. Além disso, tem um outro poço que precisa bombear a água para cima e que também precisa fazer um rebaixamento no poço, instalar uma bomba. E aí eu não consigo entender porque o SAI fala que está licitando para comprar uma bomba e fazer uma manutenção, ex-vereador, de um trabalho que custa R$ 6.000. Será que precisa disso, de licitar, é a palavra do presidente, para licitar uma obra de R$ 6.000 para contemplar um bairro inteiro? Então, eu acho que está aqui escrito por ele nas mensagens, eu acho que se for realmente 6 mil, gente, que ele se mobilize para fazer mais rápido, porque é um bairro inteiro, para trocar uma bomba, para fazer a manutenção, é muito pouco. Então, é preciso que se mobilize, que se empenhe mais, para que isso possa acontecer. Se quiser, faz, vereador. É fácil. Senhor presidente, quero aproveitar aqui os meus últimos minutinhos para falar sobre a moção de aplauso 0045, que está sendo dada, e eu peço aos vereadores que possam aprovar, sem vocês a gente não pode fazer isso, né, a moção de aplauso para o secretário estadual de esporte do Estado do Rio de Janeiro. Todo mundo vê aí, né, as pessoas, de conhecimento de muita gente, que eu tenho brigado aqui pela uma quadra lá no Abraão, desde o meu primeiro mês aqui de mandato, lá em 2013, no primeiro mandato, o vereador, ex-vereador Chapinha sabe disso, né, e foi brigando, brigando. A obra chegou a ser licitada duas vezes, eu cheguei a conversar com o governador Pezão, ele colocou no Viva Voz, mandou fazer, foi licitado, meu amigo Rubinho. E depois que o negócio estava para acontecer, ele tirou, né, do programa do Estado por conta da crise, e assim se repetiu duas ou três vezes, a gente foi lá, se comprometeu, e a obra não saiu. Agora, graças a uma parceria minha, né, com meu amigo lá, Tiago Pampulho, conheci ele porque o meu irmão trabalha com a família dele, e aí o município está sendo contemplado, na verdade, a Ilha Grande está sendo contemplada com uma quadra que a obra já começou, não é que vai começar, não. Começou na semana passada, quarta-feira, na quinta-feira o INEA embargou a obra. Aí o deputado foi lá, conseguiu ganhar e voltou, a obra se encontra em andamento, vereador Timóteo. E a Ilha Grande vai ganhar uma obra, uma quadra poliesportiva, coberta, né? Só para terminar, senhor presidente, de modo que a população vai ter, os moradores vão ter aonde se reunir para fazer as suas reuniões, a igreja vai ser contemplada, a comunidade com seus eventos, né, as atividades que terá, a ação social tem uma programação para colocar a academia para as senhoras, para os senhores, as crianças vão ter onde fazer educação física que não se tem lá. Então, eu quero aqui pedir aos vereadores que a gente possa estar aprovando aqui o pedido da moção de aplauso para o Tiago Pampulho, que merecedor. Imagina numa crise dessa, vereador Flavinho, né, que não se consegue obra nenhuma, a Ilha Grande, com difícil acesso, ganhar uma obra aí de mais de R$ 400 mil. Então, só tenho a agradecer ao deputado, que hoje está secretário estadual, e conto com vocês. Muito obrigado para todos. Com a palavra, vereador Flavinho Araújo. Senhor presidente, vereadoras, vereadores, público presente e a todos que nos assistem às suas casas, bom dia.
Bem, quero aqui inicialmente solicitar regime de urgência especial para os projetos de decretos legislativos número 27, 31, 33, 38, 40, 42, 46, 50, 51, 53 e 55. Quer dizer que ontem se iniciou o mês de outubro, nós esse mês estamos comemorando aqui o Outubro Rosa, então convidar a todos que queiram participar, amanhã se inicia aqui, né, então vamos ter abertura aqui no plenário às 16 horas da programação do Outubro Rosa, essa programação vai até o dia 31 de outubro, onde se encerra com a Caminhada das Poderosas, aí nossas vereadores são de frente aqui, vereadora Tite, vereadora Luciana e vereadora Jane Veiga, né, na frente do Outubro Rosa. Então, falar um pouquinho também sobre o movimento de sábado lá no Estaleiro Brasféus, né, antigo Estaleiro Verome, dizer que podem contar aqui com esse vereador, vou fazer o esforço total para levar o máximo de pessoas possíveis. Né. No meu entendimento, nós temos duas brigas, o inicial é esse, de trazer de volta as obras, e a segunda briga é que esses empregos sejam para a população de Angra dos Reis. Né, porque hoje, pelo pouquinho de gente que tem lá trabalhando, a grande maioria é de fora. Então, a gente não pode, eu, como vereador dessa cidade, não posso aceitar isso. Então, nós temos duas brigas, essa primeira é a mais importante, que é trazer o emprego, depois vamos para a segunda, não tão menos importante, que é que esse emprego fique para o morador de nossa cidade. Então, né, convidar toda a população, falar, Rubim, toda a população de Angra que possa estar presente lá no sábado, às 9 horas da manhã. Nós estamos tentando aí mobilização de ônibus, não é isso? O pessoal está tentando. Então, preciso que informe também a gente assim que possível, né, para a gente mobilizar e tentar levar o máximo de pessoas possível, porque essa é uma briga de todos nós, moradores de Angra dos Reis. Hoje eu estou indicando aqui, entre outras coisas, ao prefeito municipal, que libere um espaço aqui na Praça Zumbi dos Palmares, espaço na feira de final de semana, para que seja instalada uma barraca de vendas para os professores, pais de alunos e alunos da Unidade do Trabalho Diferenciado em Deficiência Intelectual, que é o TDDI, né, que eles possam comercializar os seus materiais de artesanato, culinária e todos os demais produtos produzidos pela entidade lá no bairro do Balneário. Né? Então, assim, os alunos produzem muitos materiais lá, tanto artesanais como de alimentação, e eles, com o retorno desse dinheiro, eles ajudam a manter lá a escola. Estão pedindo ao prefeito que reserve um espaço aqui na Praça Zumbi dos Palmares ao final de semana para que eles possam comercializar os seus produtos. Presidente, são essas minhas palavras. Um bom dia. Com a palavra, o vereador Sargento Timóteo. Maurício. Bom, gente, bom dia a todos. Né? É o ex-vereador Chapia, meu amigo, pessoal do Brasféu, Fabrício, que está aí também. Né? Estendo a todos aí. Bom dia a todos, bom dia aos vereadores, público de casa. Pode contar comigo, tá, Chapinha? Pessoal da Brasféu, a gente vai estar lá sábado, levando quem a gente puder. Eu acho que tem que todo mundo se mobilizar mesmo, porque aquelas pessoas que falam assim, ah, não quer saber de Brasféu não, se enganam, prejudica em tudo. Prejudica o emprego e aumenta a violência, que é a minha bandeira aqui, é a segurança. Imagina um monte de trabalhador desempregado, o desespero de uma família que não tem dinheiro para levar para casa. Aí vai aumentar a violência, então nós não podemos deixar isso acontecer. Então isso é responsabilidade de todos, de todos. A gente não pode deixar o que está acontecendo lá na Brasféu, a gente tem que ir para Brasília, a gente tem que, sabe, alguém tem que fazer alguma coisa para não desempregar esses trabalhadores. Já desempregou um monte, ainda quer ferrar o resto? Não tem condição. Então, pode contar aí, tá? É, eu vou estar lá junto, tá bom? Estou subindo aqui com requerimento, que até o Chapinha fez parte na legislatura passada, né? Estou pedindo um regime de urgência especial para o requerimento 1120. Requer a mesa diretora da casa, após cumpridas as formalidades, criar uma comissão temporária especial na forma do artigo 57, parágrafo 1, combinado com 59, parágrafo 1, 2 e 3, o regime interno desta Casa Legislativa, a fim de verificar o andamento
das obras da implantação da Zona Especial de Interesse Social 1 no bairro da Banqueta, Minha Casa Minha Vida, e fiscalizar as contrapartidas previstas. É sabido que o empreendimento Minha Casa Minha Vida na Banqueta fora debatido no legislativo passado, o qual fui contrário no primeiro momento, sobre a forma de como o projeto original tinha vindo para esta casa. Após a discussão pertinente ao empreendimento, criamos uma emenda parlamentar a serem executadas pela construtora, a qual cabe ressaltar, após uma fiscalização, não foram cumpridas. E, com isso, o descumprimento de uma legislação vigente, na qual originou o empreendimento, tendo também o fator de averiguar uma denúncia que me for apresentada sobre uma possível interdição da construção CAC Engenharia, sendo dever desse poder legislativo apurar a existência de possíveis infrações e tendo o cumprimento de toda a formalidade do regimento interno desta casa de lei, dessa Casa de Leis. E que peço aos nobres vereadores e vereadoras a apreciação da aprovação do presente requerimento para a criação de uma comissão especial. Por quê? A contrapartida era construir escola, não é isso? Posto de saúde, e a empresa tirou o rabo de fora. São fora, não estão fazendo a contrapartida delas. Então, nós temos que montar uma comissão, vai fazer aqueles apartamentos e largar assim? Não é isso, Chapinha? Cadê lá o posto de saúde que prometeram? Fazer um posto de saúde. Não é isso? Cadê a escola que vai ter que ter ali para atender aquele monte de gente que vai morar ali? Então, essa comissão é para a gente ir lá fiscalizar essa empresa. Fiscalizar. Porque não, dessa maneira não dá. Vem para essa casa, vota uma lei e não cumpre, pô, virou bagunça. A gente tem que fazer essa casa ter voz. E com a voz é a comissão lá, vamos montar a comissão e vamos lá cobrar dessa empresa. Ela tem que construir lá uma creche, um posto de saúde, dar condições para os moradores que estão lá. As outras indicações também já foram lidas, né, pelo primeiro secretário. Eu não vou comentar, porque o tempo vai se estender. Quero dizer que, nesse momento, está tendo uma pequena troca de tiros ali na Caixa d'Água e no Morro Santo Antônio. E dizer para os moradores, gente, pelo amor de Deus, fica dentro de casa. Acabou, vereador. Acabou? Graças a Deus. Então, que fiquem dentro de casa, que fiquem dentro de casa, porque vão se ferir. Ontem, no Frade, houve uma troca de tiro, uma pessoa foi ferida. E o vagabundo, a estratégia do vagabundo é balear inocente. Porque na fuga, a polícia vai pegar ele. Ele não é bobo, ele pegou a estratégia lá de 1940, quando os americanos lutaram contra os japoneses. A estratégia dos japoneses era balear os americanos sem matar, acertar na perna, nas costas, porque um elemento ferido precisa de dois para carregar, então diminui a tropa. Então a tropa que vem ao contrário perde elementos, e é o que o vagabundo faz. Na fuga, eles são tão covardes que eles atiram em qualquer um, e depois ainda joga na conta da polícia. Eles atiram para fugir. E a gente não pode dar esse mole. Então, houve, às vezes aconteceu uma troca de tiro, questionaram sobre o horário ontem. Ah, foram lá na hora da saída do colégio. Gente, olha só, não existe horário. Não existe. Sabe por que não existe? Porque outro dia tinha um vagabundo lá na pracinha do Frade de fuzil, durante o dia. Ah, não posso ir porque é horário de escola. Então, deixa o bandido andar de fuzil. Infelizmente, nós estamos vivendo uma guerra. Então, não tem horário. Se chegar uma denúncia, a polícia tem que ir. Então, eu peço a colaboração dos moradores, o comandante está atuando, vocês estão vendo aí, eu vou mostrar para vocês o que aconteceu essa semana, porque a população, às vezes, fala, ah, a polícia não quer nada. Então, vamos estar mostrando aqui. Né? Infelizmente, essa semana, alguns irresponsáveis lá no Parque Mambucaba, que têm animais, deixam os cavalos soltos. E, com isso, uma viatura, graças a Deus, que foi a viatura, que dois policiais souberam se segurar na viatura. A viatura acabou. Dois animais mortos na estrada, dois cavalos. A viatura foi perda total, os policiais foram para o médico, graças a Deus passam bem. E se é um carro com criança? A criança não se segura, poderiam estar mortos. Então, esses irresponsáveis aí que têm cavalo, guarda os cavalos, porque se ficar cavalo solto, vou entrar com requerimento para a Polícia Rodoviária prender. Aí depois não vem dizer aí os cavaleiros, Timóteo não gosta de cavaleiro. Eu não gosto nem desgosto, eu só não gosto é a maldade.
É a maldade ficar dando pancada no cavalo para pegar areia, dando chibotada no cavalo, machucando o animal e deixando o bicho solto. Isso eu não gosto. E para mim, se isso dá voto, eu prefiro perder esse voto. Tá bom? Agora, eu quero a coisa certa. Se o cavaleiro que não tem condição de ter cavalo, não tenha. Porque deixa o bicho solto aí, leva a vida de todo mundo em perigo aí. Tá? E agora vamos lá, as ocorrências da PM. É rápido, tá, presidente? Na enseada, um elemento preso com bastante droga. Está aqui. A PM trabalhou na enseada. No Bracuí, um veículo recuperado. No Manguinho, apreenderam uma pistola calibre 9mm, farta quantidade de droga, e na ação, o elemento foi visitar o capeta. Está aqui. No Promorá, foi apreendido uma pistola 9 e um revólver 32. Um indivíduo preso e um menorzinho, né? Também foi ferido de raspão, foi preso também. Lá no Manguinho, lá no Promorá. Praia da Gruta, lá na Vila Velha. Outro sem vergonha, preso, com vários materiais de entorpecente. Na Japuíba, uma maróquia e um elemento detido que conduzia o carro roubado. No Belém, mais uma pistola. Porra, estão pegando pistola 9 para gaceta aqui, hein? No Belém, uma pistola 9mm, 16 munições e rádio comunicador. Polícia atuando em toda a Angra, hein? Para não falar assim, está puxando sardinha para o Timóteo, só no Frade. Toda a Angra. O coronel está trabalhando por Angra. Está aqui, em frente ao estaleiro Brasféus. Está aqui, ó, um safado que fica lá vendendo pó para funcionário, para empregado também, só pode ser. Ele é lá da Lambicada, foi pego com oitão. Frente a Brasféu. Então, menos uma porcaria para estar contaminando. Já estamos cheios de problema na Brasféu, ainda vai o desgraçado vender pó. Na casinha do Bracuí, dois elementos presos e bastante droga e dois rádios. Então, gente, está aqui a polícia trabalhando, a minha função é essa, fiscalizar, e fiscalizo também a polícia, né? Porque se também o comandante não trabalhar, a gente vai pedir a cabeça dele. Então, eu sou o seguinte, está trabalhando, vamos elogiar, não tra, e o comandante está fazendo por merecer. Só um minutinho aqui que chegou. Vereador. Já vou sair, já vou. Sobre quinta-feira, né? Requer a mesa diretora, né? Comissão temporária especial, né? Já estou pedindo aqui fiscalização, polo de construção naval, situado no terceiro distrito. Isso vai subir na quinta-feira. Obrigado, desculpe a demora, entendeu? Ô, presidente temporário, você fala pra caramba também, hein? Então dá licença. Obrigado. Acabado o balanço geral aí, vamos passar a vereadora Tite Brasil. Cadê meu eterno presidente Fiote? Está aí? Essa casa já foi mais devagar, né? Bom dia a todos. Bom dia, Fernando. Registrar a presença aqui do Fernando, né, do Sindicato das Marinas, do Arieira, do ex-vereador Chapinha, do eterno presidente Fiote. Bom dia a todos. Bom dia, presidente Marcos Santo Antônio. Bom dia, nobres vereadores. Gostaria de solicitar regime de urgência para o meu requerimento número 1127 de 2017. Bom, primeira coisa que a gente tem que falar, e não pode deixar de falar antes de falar indicações e requerimentos, é do abraço a Brasféus no próximo sábado, às 9 horas da manhã. Às vezes a gente não se mobiliza, não se sensibiliza, e quando a gente perde, a gente vê o que perdeu. A gente já passou por isso outras vezes, Angra já morreu duas vezes, e está na hora da gente não permitir que Angra morra, que Angra ressuscite, que Angra reviva, porque a principal fonte de economia da nossa cidade é o estaleiro Brasféus.
Então, eu peço, eu sei que tem muitas pessoas assistindo, nossos telespectadores, eu peço para que cada pessoa que esteja assistindo fale isso para outra pessoa, porque a gente precisa levar um número máximo de pessoas, porque se nós juntos estivermos, nós juntos somos fortes, nós juntos vamos fazer com que o nosso estaleiro não morra, porque hoje são 2.800 empregos, embora eu também ache que seja menos, mas a previsão para o início do ano são de 400 empregos. Então, se a gente não se mobilizar agora, eu estive semana passada em Brasília, agradeço ao deputado Luiz Sérgio, do PT, que ele é do PT, mas ele não deixa de ser deputado, e eleito também por pessoas de Angra dos Reis. Ele abriu as portas para mim lá no plenário, estive com ele, estive com o senador Eduardo Lopes, junto com o Luiz Sérgio, exatamente levantando essa bandeira, para que a gente leve o número máximo de pessoas e para que a gente mobilize lá, para que a gente consiga pegar tanto esses conteúdos quanto essas plataformas, que a gente possa não fazer o nosso estaleiro fechar. Então, dia 7/10, às 9 horas da manhã, eu acredito que o evento deva demorar o dia inteiro, mas na parte da manhã, eu acho que o ponto máximo deve ser 10h30, 11 horas, que estejamos todos lá para dar um grande abraço a Brasfels, porque eu tenho certeza que toda a família de Angra tem uma pessoa diretamente envolvida com o estaleiro. Eu, por exemplo, se meu pai veio para Angra em 67 para trabalhar no estaleiro Verome. Vereador Timóteo, vou pedir para o senhor falar mais baixo. Está muito nervoso com a polícia aí. Parabenizar essa casa e também pedir a participação de vocês amanhã às 4 horas da tarde. A gente tem o evento que dá abertura ao Outubro Rosa. Parabenizar a Jânia, a equipe dela, a Secretaria de Ação Social, na pessoa da Ana Paula, e a todos os envolvidos. Para quem não sabe, no domingo foi o dia do idoso. E eu deixei aqui, eu falei assim, eu tenho que falar alguma coisa em relação ao idoso. Eu vou aproveitar a tribuna para passar coisas boas, porque de coisas ruins a gente já está cheio. Então, eu não sei se vocês sabem, ou se os parentes de vocês sabem, dois amigos meus diretos conseguiram agora, e eu falei assim, vamos divulgar. Isso, minha mãe, que lê muito, viu isso, e talvez todos saibam, e foi surpresa para mim. Mas os aposentados por invalidez permanente, né, que necessitam de cuidados de terceiros, se eles solicitarem... a Caixa Econômica Federal, ao INSS, né, eles recebem 25% a mais no salário deles. Então, não é uma situação difícil de conseguir, eu conheço duas pessoas que conseguiram. Então, aqui, ó, para solicitar o benefício, o segurado deve ter em mãos um laudo do médico atestando a doença e a necessidade, ir à agência do INSS e marcar a perícia médica. Então, ou seja, não é nada, quem recebe R$ 1.000 passa a receber R$ 1.250. Quem recebe dois passa a receber 2.500 e por aí vai. Então, é legal. O número da lei, né, o artigo 45 da lei de 8.000, número 8.213 de 91. É uma lei antiga, antiquíssima, mas muitas pessoas não têm acesso a essa informação. Então, utilizei agora para deixar que tenhamos o acesso a essa informação. Vou falar sobre uma indicação minha, que foi até ideia do Hugo, da padaria Pão e Acessórios. Quando ele deu essa ideia, eu falei, nossa, engraçado, eu sempre pensei isso e não tinha feito o requerimento. Então, hoje, uma das coisas que incomodam muito as pessoas de Angra é ver os nossos índios expondo e comercializando seus produtos na Rua do Comércio, na Praça do Papão. Então, é uma coisa feia que eu digo, porque fica tudo torto, não é padronizado, o artesanato indígena é lindo. Né? Então, a gente tem o quê? A gente tem turismo em Angra, está começando agora uma temporada de navios, o turista chega à nossa cidade, então, a gente precisa de um centro onde se possa vender, onde eles possam apresentar e comercializar os seus produtos, assim como tendo banheiro para que eles possam lavar suas mãos, fazer sua higiene pessoal. Então, eu sugeri a construção de um centro turístico com infraestrutura de banheiros e pias para lavar as mãos, em formato de oca, voltado para a venda de produtos de origem indígena, que são fabricados pelos índios da aldeia Sapucai,
né, daqui de Angra, lá do Bracuí. Então, esse espaço aqui da Praça Zumbi dos Palmares tem espaço para isso, não precisa ser nada muito grande, algo bem projetado, a gente colocar uma subsedezinha aqui na Praça Zumbi dos Palmares. Eu acho isso muito interessante, e aí o turista vai ter uma referência. Onde é que eu consigo comprar um palmito do índio? Você consegue comprar o palmito na Praça Zumbi dos Palmares. Onde é que eu consigo comprar um colar e outras coisas? Vai. Então, são essas as minhas palavras, são essas as minhas sugestões. Um bom dia a todos vocês. Parabéns, nobre vereadora. Vereadora Luciana Valverde. Quer que eu passe para o Camu primeiro? Passar, então, para o vereador Jedi. Vamos lá. Bom dia a todos. Todo mundo está estranhando assim. Bigode é esse? Então, para começar, quero falar sobre o Estaleiro Brasfels. Parabéns, Rogerinho, Fernando, Rubinho, Chapinhas, demais trabalhadores, presidente do sindicato. Olha o Camu me homenageando ali, ó. Se a gente morte. Então, primeiro eu quero dizer que está formando uma nova política, uma política diferente, né? Gostei muito das suas palavras antes na reunião, que vamos lá abraçar o Estaleiro Brasfels de uma forma diferente de chegar, ao invés de atacar e criticar, de a gente mostrar o nosso lado, né? De que nós queremos emprego na cidade. Não vamos atacar, não falar fora Temer, falar de Pato, Cuti, sei lá o quê, ou outros que já passaram, né? Parabéns, gostei dessa forma, da maneira que o senhor se expressou lá, fiquei super feliz com isso, até falei com o senhor, só que estava muito ocupado. E você Fernando pode ganhou um fã, né, Jedi? Ganhou um fã, cara. Ontem fã, ele falou, cara, de você o tempo todo, Fernando. Vou até coçar o bigode aqui, peraí. Mas é sério, foi uma política bem diferente, uma política que vai fazer diferença. E que não seja apenas uma, que seja a primeira de muitas. Tenho certeza que nós vamos ganhar isso daí. E muitos dizem aí que essa casa aqui, às vezes, não briga pelos trabalhadores. Pelo contrário, já teve manifestações aqui que todos os vereadores falaram. O sindicato esteve presente, mas a empresa não esteve presente, que já é de costume, né? Fomos na Sinaval também, falaram a mesma coisa. E eu quero dar uma sugestão que na próxima manifestação pacífica, que seja no dia de segunda-feira, que é o dia que o peão está com medo, que vai passar o cartão, não vai passar o cartão, caraca, será se é você ou se não você? E que seja nesse dia que leva a esposa, a família, tudo mais. Mas, no demais, pode contar comigo, fiquei feliz. Rogerinho me ligou para pedir teu apoio, nem precisa pedir, cara, meu dever é esse, Fernando. E agora aqui eu vou falar um pouquinho sobre, as matérias já foi lida, né? Vou falar sobre a captação de água, né? Só para deixar bem claro, como eu falei na última sessão, volto a repetir de novo, essa captação de água é de governos também, não é só desse governo, não, é de governos passados. Então, outras pessoas também têm essa culpa, e cai no nosso colo. E se quiser, consegue resolver isso fácil. Como eu falei na última, volto a repetir. Começando agora, daqui a 3 anos, a população vai estar sorrindo. Água tem. Quero dar também a sugestão para a Secretaria de Cultura, que toda vez que tiver um evento, que chame essa casa para participar. Eu, como presidente da Comissão de Educação, Cultura, Esporte e Lazer, Tite como vice, o Eli como membro, os demais vereadores, essa casa aqui, a gente quer estar presente. E já, eu só hoje recebi vários aqui, né? Que esse bigode parece o Fred Mercury, Mário Bros, o vice-parente. Mas, ó, parabéns ao nosso presidente pela linda cruz. No mais, uma boa tarde. Um bom dia a todos, quase boa tarde. Essas são as minhas palavras. Um abraço. Esse bigode tá sensacional. Fred Mercury. Com a palavra do Camu. Ela ia, mas... É só uma parte aí. Respeito o bigode do homem, bigode grosso. Peço vereadores e alguns que assumam seu lugar presente nessa casa. Bom dia a todos, bom dia à mesa, presidente, vereadoras e vereadores.
a plenária que nos assiste, os amigos, né, que a gente consegue nominar em todos, o amigo Rogerinho aí, é um líder comunitário também, ao ex-vereador Chapinha, que já saiu, né? E aos demais metalúrgicos, ou ex-metalúrgicos que estão aí, que o nosso assunto principal dessa semana é esse apoio, né, ao emprego. Sabemos que o município está precisando muito desse apoio. Então, você, cidadão comum, que tiver disponibilidade, sábado, de estar comparecendo lá na Brasfels, aqui juntos, nós se tornamos um grupo realmente forte, que o governo federal e outras, outras forças trabalhistas venham somar com a gente nessa batalha. Eu conto com o apoio de todos, de vocês aí em casa, porque a Brasfels também faz parte da nossa história, faz parte da minha história. É, tive parentes que já não estão mais até conosco, que já trabalhou lá, se formaram lá, eu tive a oportunidade de estar naquela escolinha lá atrás, bem lá atrás, em 86, 87, eu era jovem ainda, tive a oportunidade de fazer a escolinha técnica lá na antiga Verome, foi legal, eu não consegui seguir esse ramo de metalúrgico, mas pessoas da minha família ainda continuam trabalhando lá, parente próximo, e a gente tem que defender com unhas e dentes essa questão. Não é uma questão política, é uma questão de cidadania, para que o nosso município não venha realmente falir o resto do pouco que tem. Então, você em casa que nos assiste pelo YouTube, por favor, é importante esse momento, é um momento que nós temos que mudar essa história, e junto nós vamos conseguir, em nome de Jesus. Amém. Vou falar aqui do meu projeto de decreto de lei, concedendo a medalha do Mérito Brasil dos Reis ao ilustríssimo senhor João Vili, que é o meu presidente de partido, é um camarada que trabalha com cultura há tempo, então, mais do que merecedor, uma pessoa que se importa também com a questão cultural do nosso município e tem feito a parte dele, não pela aproximação de amizade ou por ele ser meu presidente, mas sim pelo trabalho que ele vem desenvolvendo há tempo no nosso município. Meus parabéns, vou estar aí, se Deus permitir, fazendo esse reconhecimento. A outra, concedendo a medalha do mérito educacional ao professor Júlio César Laranjeira, a ilustríssima senhora Maria Sebastiana, uma pessoa que eu conheço há tempo, sei da dedicação dela, né, dentro da educação, uma coisa importante, porque o cidadão com mais informação é um cidadão consciente das suas decisões, porque a nossa decisão reflete no futuro. Se hoje nós tivermos uma decisão errada, o futuro nos pertence aí de pagar um preço. Então, isso aí que fica atento àquele que entenda. O outro requerimento, solicito ao Departamento Nacional de Infraestrutura e Transporte, o DENIT, informações sobre pertinentes à antiga passarela localizada na rodovia Procurador Haroldo Fernandes Duarte, no bairro Sapinhatuba 1. Dá parabéns aí à nossa nobre vereadora Titi, que fez esse pedido lá atrás, eu estou fortalecendo, porque a comunidade está necessitando muito, vereadora, daquela passarela lá. E nós estamos aqui para fazer isso, cobrar de quem é, de obrigação fazer esse tipo de benefício à comunidade. Aquela passarela caiu a tempo, a vereadora tomou a iniciativa de pedir aí uma posição dessa passarela, e hoje eu estou entrando aí com o pedido. Foi uma das primeiras indicações, vereador Camu, que a gente fez aqui, porque quando a gente vai para a rua, a gente vê o que é a necessidade da população. Uma das coisas que mais frisaram era o pedido da passarela, porque estava uma coisa feia, aquela passarela quebrada, né? Então, a gente pediu aqui, e você fortalece aí, por favor. Com certeza, vereadora, juntos somos mais fortes e vamos estar aí beneficiando aquela comunidade também, com nossos pedidos, com a nossa fiscalização. E já estou fazendo aqui ofício, né, esse requerimento, e logo, logo estaremos aí com uma resposta positiva, assim eu acredito. Vou tentar ser mais breve para poder dar tempo. Ó, indico ao prefeito municipal a construção de uma escada de acesso ao posto de saúde lá na Vila Nova,
lá na Vila Velha, me perdoa, na Vila Velha, na Avenida Vereador Benedito Adelino, bairro Vila Velha. Pessoal, lá tem um posto de saúde, eu não sei qual vai ser o endereço, já pedi ao secretário da oposição, lá tem um posto de saúde que funciona, está funcionando precariamente, mas necessita-se de uma rampa. Lá tem deficiente físico e lá só tem 2 degraus, então não tem acesso. O morador me chamou lá, mostrou para mim a necessidade desse benefício. Não sei se o nosso governo vai mudar. Pessoal, obrigado aí pela atenção, gentileza. Vamos respeitar a palavra, né? Obrigado. Indico também ao prefeito municipal um fraudário lá na Público, na pracinha José Pimenta, lá na Porteira, na rua Itaperuna, ali no bairro Japuíba. Coincidentemente, foi até eu lá na gestão do Tuca que consegui, num pleito popular, consegui nomear essa, uma indicação que nós fizemos para nomear essa pracinha até como José Pimenta. Na época foi até muito questionado, que era um morador ilustre, mais antigo, um homem que cuidou daquela pracinha. E a gente continua cuidando. Cada um faz uma parte. No outro trabalho lá, a Jedi fez, todos fizeram lá a sua parte, e hoje a pracinha está linda, né? E com certeza, com esse fraudário lá, vai estar abençoando muitas famílias que vão para lá e não tem um local para estar cuidando dos seus filhos, que ali é uma área de lazer, vai muita criança pequena. Então, por isso, a minha preocupação é um pedido aí da comunidade e uma vigilância dos nossos assessores. Tá? E eu vou falar aqui rapidamente, para quem não sabe, hoje é o Dia Mundial do Dentista. Você é profissional, meus parabéns aí por estar cuidando do sorriso desse povo, né, tão sofrido. Então, hoje, dou parabéns aí aos dentistas. E lembrar vocês que no dia 1º desse mês foi o dia dos vereadores. Meus parabéns aos vereadores dessa casa, do nosso país e do mundo afora que tem esse cargo aí dentro do Legislativo. Estamos aí parabenizando e aos nobres vereadores dessa casa que têm se empenhado no desenvolvimento do nosso município com muita sabedoria. Parabéns a vocês. E parabenizar aos meus assessores, a Marcilene, ao Alan, que estão aqui, os outros que não puderam estar, mas a essa equipe forte. Porque ontem fez um ano que vocês me ajudaram a conquistar o que eu tanto almejava, que foi a vitória para estar aqui hoje como vereador. Agradeço a vocês por esse empenho, tá? E espero poder estar correspondendo à expectativa de vocês. Nem tudo dá para se fazer. Eu sou muito cobrado, só um minutinho mais, meu presidente. Sou muito cobrado na rua, coisa que não é da minha obrigação, coisa que em campanha eu nunca me comprometi. Me comprometi, sim, fazer o que é de dever e obrigação minha. Porque há tempo que eu venho nesse trabalho, todos sabem, até pessoas, vou falar uma coisa, olha, eu sou desprovido de beleza, mas eu encontro alguns amigos que falam, poxa, hoje você está mais bonito, por que você se tornou vereador? Não. Não por isso, porque todos que estão vereador hoje sabem da dificuldade que é. Tite, só para mim não perder o raciocínio. Vai. O que acontece? Isso sabe o que é, pessoal? É o hormônio da felicidade, da conquista daquele sonho. Você que sonha, não desista, porque você vai ter a tua oportunidade. Se você for competente no que faz, vai conseguir mostrar que você veio para aquilo. Eu estou tentando fazer o melhor. Sou muito mal interpretado, como alguns vereadores aqui, mas nós estamos aqui para defender o interesse coletivo de cada um de vocês. Essas são as minhas palavras, Tite. Tamo junto aí. Acabou o caô, o Camu chegou. Vereador Camu, eu quero saber onde o senhor fez esse curso, esse final de semana, esse curso de oratória, porque com certeza teve um curso de oratória. É que você está falando muito bem. Olha, vou te falar um negócio. Obrigado, minha nobre vereadora. Eu estou aprendendo com vocês. Nós somos a máquina mais perfeita do mundo. Entendeu? E com certeza, você é uma pessoa que eu admiro. Você, o meu presidente. Obrigado. A gente, queira ou não, nós temos a nossa disputa, porque nós disputamos por um carro que depende do nosso desempenho. Mas, pô, aqui eu não tenho nada contra ninguém. Eu gosto de vocês tanto, sabe, que me preocupa. Eu tento defender cada um de vocês do que posso.
E uma coisa que vocês nunca vão ouvir da minha boca, mesmo que me doa o coração, é tacar pedra em vocês. Só mais de chamar e falar, olha, nós temos que mudar. Eu sei que no futuro eu vou ser pedrejado, porque nem todas as atitudes que eu tomo vai estar agradando todo mundo. Mas que ganhe a comunidade, mesmo que eu tenha que encarar uma pedreira. Tá bom? Um beijo para todos. Tamo junto. Conto com vocês sábado, hein? Meu grande vereador, meu amigo, meu parceiro. Vossa Excelência pode ter certeza. Não precisa chorar, não, né? O Elin está falando aqui que ele está chorando. Não precisa chorar, não. É, ele sabe do apreço que toda essa casa tem por ele, o carinho. A gente brinca, a gente acaba com a vida dele, mas ele também acaba com a nossa vida muitas vezes. Pode ter certeza com a que palavra... Vossa Excelência mora no nosso coração e que a gente tem muita admiração por você. Parabéns. Com a palavra, vereadora Luciana Valverde. Bom dia plenário, bom dia mesa, vereadores, vereadoras, bom dia à população que nos assiste em suas casas. É, o Camu realmente assim, está brilhando nas sessões, né? É assim, ele está assim. É, como as nossas matérias já foram lidas, eu vou só pontuar aqui uma resposta de um requerimento nosso, que foi o 01021, sobre a pomada Elidel, que trata da dermatite atópica, né? E a Secretaria de Saúde informou que ela não faz parte da cesta básica do município e que é somente encontrada em farmácia social. Então, é só para deixar as pessoas avisadas que não vão conseguir obter a pomada nos postos ou ali no SPA Centro, mas só nas farmácias sociais, tá? É, outra coisa que eu quero falar e contribuir é sobre o poço artesanal lá no Camorim Grande. Jean, eu sei que foi um pedido do Jean, o Zé também pediu, eu também pedi, eu acho que tem mais vereadores que pediram também, até para ajudar a população lá do Camorim. E eu entrei em contato com o SAI para verificar se existia alguma possibilidade, e o SAI me informou que eles já estão em contato com a empresa, para que possa ali, levantar um valor, né? Eu não sei o valor que eles vão me passar, mas eles já estão em contato com a empresa para cotar e ver se ele ativa e faz um religamento ali, a interligação do poço com a rede de abastecimento no Camorim e que haja mais água lá para a população do Camorim Grande, como também a gente tem que haver para todo o município. E eu vou falar aqui, o Flavinho também já falou, mas eu vou falar sobre o Outubro Rosa. Né, e pedir à população que venha nos visitar amanhã, vai ser a nossa abertura, através da Comissão Social, vai ser às 16 horas, teremos aqui, além de palestras, apresentação da nossa amiga Cris Viana, que irá cantar aqui para a gente. A Cris é um encanto, cantando, né? Você já é um encanto, cantando, então, não tem para ninguém, né, Cris? Então, assim, ela vai estar aqui amanhã cantando, então, eu queria convocar a população para que pudesse vim aqui nos prestigiar, né, que a gente vai ter um mês bem criativo, bem diferente dos demais. Nós estamos programando, mas isso não é... A gente não tem uma data específica, mas nós estamos programando uma aula de Zumba também, porque eu tenho projetos sociais de comunidade de Zumba. Então, eu pedi para a minha professora trazer as nossas meninas de Zumba para que a gente possa fazer, né, na praça, né, a praça pública, a nossa aula de Zumba ali junto com as mulheres, e deixar elas um pouco mais leves, porque eu imagino como não deve ser o tratamento, né, do câncer de mama, né, que o Outubro Rosa especificamente, né, e dizer que o câncer de mama não atinge só as mulheres, atinge menos de 1% aos homens, mas atinge. Então, os homens também têm que se tocar, né? Quem ama se cuida e se toca, né? Então, mulheres, venham para cá amanhã e vamos aqui iniciar o nosso Outubro Rosa, né? E eu vou falar também agora sobre a Brasfels. Ontem nós tivemos, no final do dia, uma reunião sobre a Brasfels, né, a situação de emprego na Brasfels. Não foi passada a realidade. Ontem parece que foram mandados embora mais 50 trabalhadores, né? E eu clamo à população que, no sábado, esteja presente conosco lá,
por um abraço à Brasfels, porque a gente precisa dessa empresa na nossa cidade, gera emprego, a gente está sem emprego, gente, tem pais de família passando necessidade. Então, assim, se toda a população tiver abraçada a essa causa, eu sei que a gente pode provocar um movimento grande e abrir os olhos dos nossos governantes com relação à cidade de Angra dos Reis, com relação à empresa Brasfels aqui, tá? Então, amanhã, sábado, perdão, a gente vai estar lá no dia 7, né, a partir das 9 horas, e eu peço à população que compareça, tá? E pense que isso não é uma bandeira, não existe lá, isso foi muito falado ontem, não existe bandeira partidária. Ali a gente não está com bandeira nenhuma levantada. A única bandeira lá é do trabalhador, é da geração de emprego na nossa cidade. Então, eu peço à população de Angra dos Reis, de Mangaratiba, de Barra Mansa, de Volta Redonda, porque essas cidades de Lides, Rio Claro, Paraty, porque essas cidades também são contempladas com emprego na nossa cidade aqui. Então, eles têm que vir também para abraçar a causa e lutar com a gente. Tá? Então, eu convoco a todos, peço a todos que vão sim e mostre a força que nós temos juntos. Tá? Eu fico por aqui, são essas minhas palavras. Bom dia para vocês. Não tá. Pode ser você? Com a palavra, vereador Marco Santo Antônio. Boa tarde a todos, plenário, telespectadores da TV Câmara e também do YouTube. Vou iniciar a nossa fala no expediente, pautando os nossos projetos, né, projetos que apresentamos hoje. Primeiro, a indicação ao prefeito que o ESF do Provetá, lá na Ilha Grande, também funciona aos finais de semana, né, porque tem, primeiro que é um lugar de difícil acesso. Então, para uma pessoa sair de lá para ser atendida em alguma localidade fora dali, fica muito difícil. Então, a gente solicita, porque às vezes tem o pessoal da terceira idade que tem que aferir pressão, que tem que pegar uma receita nova, que tem que fazer algum tipo de procedimento de saúde, e infelizmente não consegue, né? E aí isso, né, pode até causar alguma complicação a mais. Então, a gente apresenta esse requerimento aqui, essa indicação, desculpa. Também a indicação que seja construída uma escada lá da Rua da Paz, no Morro da Constância, no Frade, até a Rua Cunhambebe, né? Entre aspas, já existe um caminho, só que um caminho que, por exemplo, hoje ninguém desce, ninguém sobe, né? Porque está tudo com chuva, ninguém desce, ninguém sobe. Vira uma lama só. Então, a gente pede encarecidamente ao serviço público, à regional, que possa atuar em cima dessa questão para construir uma escada para eles. Tem diversas pessoas também de terceira idade, tem deficientes também que moram lá em cima. Então, eu acho que fica bom para todo mundo. Então, a gente apresenta também essa demanda aqui. E um outro ponto, né, tem outras indicações, mas não vou falar sobre todas, vou falar sobre algumas. A indicação 4.551, da reforma da praça na Rua da Itanema, em frente ao Bar do Chuveiro. Bar do Chuveiro ali, onde todo mundo conhece, onde vende pastel e tudo mais. Inclusive, mandar um abraço aí ao Duda, todo mundo de lá. E é uma das poucas praças que eu vejo na cidade em que sempre, 24 horas, tem gente ali. Tem gente praticando um esportezinho, tem gente jogando ping-pong, tem gente batendo um papo. É um lugar que não tem absolutamente nada. Então, aquilo é um equipamento fundamental para aquela comunidade. Estamos entrando lá no campinho da Itanema, colocamos areia no campo, estendemos, vamos trabalhar na construção de uma quadra de vôlei ali do lado também, para conseguir atender o anseio de toda a comunidade. Só que a gente pede encarecidamente que essa pequena pracinha é uma pracinha mínima, pequeniníssima, quase que imperceptível para quem não parar para prestar atenção, que possa fazer essa manutenção, a Secretaria de Esporte e Lazer, a próprio Serviço Público, Secretaria de Obras, para melhorar esse equipamento que é muito utilizado ali pela comunidade. Sobre o projeto de lei número 51 que nós apresentamos, esse projeto. O que é esse projeto? É o desligamento dos radares dentro da cidade, dentro de Angra dos Reis, das 22 horas até as 5, 6 horas da manhã, ou o horário que achar pertinente. Porque o que acontece? Muitos desses radares são utilizados como
uma oportunidade para o crime. O camarada para ali 1 hora da manhã, 2 horas da manhã, para entre as, né? Diminui, reduz muito a sua velocidade para 40, para 50, para 40 de novo, como tem ali na Verome. É, tem hora que eu mesmo me perco. Um é 40, o outro é 50. Aí, às vezes, você... Ah, eu acho que esse é 50, esse é 40. Fica à vontade, vereador Jedi. Eu fui assaltado devido a isso aí. Uma causa viva. Levaram a Judite. Levaram a Judite. Que era minha Judite, para quem não sabe, era a moto do Jedi. O nome dela era Judite. Mas, então, a gente tem um exemplo aqui dentro, que foi em frente ao DENIT, salvo engano. Ah, foi em Garatucaia? Nossa. Ah, é verdade. Vossa Excelência falou comigo o dia que a gente estava voltando. Então, assim, aquilo ali é uma oportunidade para o crime, é uma oportunidade também para acontecer algum acidente, porque às vezes alguém que está desligado não se atenta ao radar e a pessoa da frente para e vem nego e bate atrás. Então, que haja essa... Isso é uma necessidade do munícipe, isso é uma necessidade da nossa cidade. Principalmente pelo fato de agora esses radares se tornaram máquinas de multas. É uma fábrica de dinheiro do Estado ali, que não beneficia ninguém, porque a gente não vê o retorno disso nos serviços. Haja visto a nossa BR aqui, que é toda esburacada, toda o asfalto da mais péssima qualidade, e que, infelizmente, não há manutenção. Então, por que essas multas não se revertem em investimento para essas estradas? Então, é muito complicado, e eu acho que o povo brasileiro também já está saturado de pagar imposto, então a gente apresenta isso para desligar nos horários que são horários, entre aspas, mais suscetíveis ao crime, que é o horário noturno e também a madrugada. Senhor presidente, só para eu concluir, passado isso, né, e esse projeto vai ser votado aqui nessa casa hoje, inclusive peço regime de urgência ao projeto de decreto legislativo... ao projeto de lei número 51, e passado isso eu vou falar sobre um tema, inclusive... Estava aqui também nessa casa um grande amigo, um grande parceiro, o sempre vereador, porque eu digo que vereador não é ex, mas o sempre vereador Chapinha, né, dentro dessa casa, né, atualmente está muito bem representado pelo nosso vereador Elinho, que é um guerreiro, um combatente no setor de metalúrgico, da indústria naval na nossa Câmara. É uma pessoa que, inclusive, nos orienta muitas vezes em reuniões, quando se levanta o tema. Regime de urgência especial, desculpa, o projeto 51. Vereador Marco, por favor, Tite. Você está falando aí desse projeto de lei. Assim que a gente entrou também, eu fiz uma solicitação, um requerimento ao DENIT, pedindo para que reduzisse, né, para desligasse os radares no horário de 8 da noite a 8 da manhã, ficasse 12 horas desligado, exatamente pela quantidade de assaltos que estava tendo, tanto em Garatucaia... Vai ao encontro disso. ...quanto ali na Japuíba, ali no DENIT. Muito obrigado. Então, acho que é uma força a mais para que a gente possa chegar junto ao mesmo denominador. Como eu estava falando, inclusive saldo aqui o Rubinho, o Rogerinho, as lideranças do setor da indústria naval. Há pouco tempo estive na Alerj, os senhores também estiveram lá juntos, uma audiência pública provocada lá por uma comissão da casa, que agora não me lembro bem, mas para pautar exclusivamente sobre a questão da indústria naval. Na verdade, era sobre o conteúdo nacional e levantamos a questão de toda a indústria naval, expondo as necessidades dos trabalhadores metalúrgicos de Angra dos Reis. Pautei principalmente o nosso estaleiro, que é um estaleiro que eu vivi, desde que eu sou criança, eu me entendo, eu vejo aquilo lá sempre cheio de trabalhadores, o comércio funcionando. Então, é muito triste para a gente a indústria naval chegar nesse ponto. E a gente poder observar que a política, esses setores que fazem tantas negociações, principalmente vendendo o Brasil inteiro para os empresários estrangeiros, eles vão totalmente na contramão de tudo que é dito. Porque todos os esforços são de permanência, de manutenção do emprego para o brasileiro, da elevação do conteúdo nacional no nosso país. E, infelizmente, parece que a política está cega. O executivo está cego, porque continua vendendo tudo para fora, continua trazendo mão de obra de fora, não qualificando a nossa mão de obra, que sim, temos mão de obra qualificada para trabalhar em qualquer estaleiro, haja vista que o nosso Brasfiel é dos estaleiros com mais alta tecnologia em todo o mundo. Então, eu não entendo como que a gente vai fechar um estaleiro desse porte. Como que se caminha para um fim tão amargo, para algo tão ruim para a nossa cidade. E eu inclusive,
convida a todos, por favor, quem puder, leve suas famílias, vamos fazer um movimento bonito lá. No sábado estarei junto com vocês também nessa luta, junto com meu colega, meu parceiro, o vereador Elinho, e junto a todos os setores representativos da sociedade. Senhor presidente, me desculpe por me estender, são essas minhas palavras. Um abraço, vereador Timóteo. Não havendo mais oradoras pelo expediente, colocarei em discussão e votação os requerimentos verbais que solicitaram regime de urgência. Presidente. Pois não. Só dar um abraço aqui no amigo aqui rapidinho. Ô, Rubinho, não falei no teu nome, mas você é um grande parceiro. Então, mas aí, isso aí vocês têm que... Metalúrgico aí também de, né, guerreiro lá na Brechó. Vamos estar junto lá, tá bom? Você e a nossa equipe. Valeu. Vereador Jean. Pela ordem, senhor presidente, obrigado. Só fazer um pequeno... É só porque há uma orientação da minha parceira Luciana Valverde, vou retirar o pedido de urgência especial e pedir regime de urgência comum, né? O regime de urgência simples para o projeto número 51. Ok. Só para fazer um comunicado aqui, eu, no meu horário de expediente, acabei que eu não deu tempo. Na semana passada, todos nós aqui pudemos observar pela rede social que tinha um comentário muito negativo, né, de uma pessoa, de um comediante, Bispo Arnaldo, né, que foi convidado para vir aqui em Angra para fazer um trabalho que seria feito no Teatro Municipal. Uma pessoa que desrespeita totalmente o meio evangélico, não respeita ninguém, né, os evangélicos ficaram, de uma certa forma, chateados e com razão. O convite dele, convidando para ir ao show dele, era desrespeitando todos nós, todos os moradores do município, xingando com palavras horríveis. Então, a gente não gostou daquilo. Eu, o vereador Elinho, tomamos conhecimento, fomos lá no prefeito, conversamos com o prefeito também não sabia que aquele tipo de não sei nem o nome daquilo, vereador do Bigode, meu amigo, que ele ia se apresentar no Teatro Municipal, ou seja, ele ia usar um espaço público para xingar os evangélicos, para xingar toda a população. Então, a gente não aceitou aquilo, falamos com o prefeito também não sabia, e acabou com que cancelou o vereador Camu. Ele vai, o show dele, eu não sei qual é o nome daquilo, aqui tem vários evangélicos, vai ser num outro lugar particular, mas vai quem quer, quem goste, mas assim... No espaço público não vai acontecer mais, e agradecer ao prefeito que teve olhar para essa situação, que não sabia o que estava acontecendo, e lá não vai acontecer mais. Então, para dar uma satisfação aí para toda a população, principalmente para o pessoal evangélico, que estava sendo muito desrespeitado por esse cidadão, que eu não sei nem que nome que dá para ele, vereador Jedi. Obrigado, senhor presidente. Posso fazer um comentário rápido? Pois não. Vereador Jean, estou com você. O nome daquele pastor é Pastor dos Infernos, né? Porque aquilo não é pastor, é um debochado, né? O prefeito fez bem de não deixar ele vir para cá, né? Para uma área pública, né? Teatro Municipal, uma área pública, deixar um debochado, né? Ficar falando besteira, ele não sabe que se alguém tem que ter medo, é medo de mexer com Deus e medo de mexer com as pessoas que se envolve com Deus, que é pastores, é padre, falar besteira numa pessoa que está trazendo coisa boa. Então, acho que ele deveria brincar com outras coisas. Mas, né, deixa ele na mão de Deus. Ele está achando que ele está certo? Deixa ele. Fica brincando com Deus. Isso foi levantado nas sessões passadas. Eu até, na oportunidade, pensei em fazer uma moção de repúdio, mas isso a gente só dá ibope para quem não merece ter ibope. Então, ele já não vai para o Teatro Municipal. As pessoas que quiserem assisti-lo que vão... numa cidade onde mais de 60% da população são evangélicos, mas isso aí, que Deus os abençoe aqueles que lá estarão, porque lá dentro não serão abençoados, mas cada um tem seu livre-arbítrio para fazer aquilo que bem entender. Então, presidente... Vereador Marcos Santo Antônio. Presidente, só um minutinho. Com certeza, acaba as pessoas achando que alguns tipos de eles acham que ser artista, coisa e tal, traz um desconforto. Esses dias mesmo eu vi uma reportagem, não me recordo agora a cidade, foi em alguma capital aí. Um artista foi fazer uma arte lá nu e uma criança foi pôr a mão. Deu um bafafá danado, deu até
quebra-quebra lá no teatro sobre essa situação que... Né, Museu de Arte Moderna em São Paulo. Foi. Eu vi a reportagem, achei aquilo ali horrível. Então, a gente tem que vigiar e realmente repudiar esse tipo de situação do nosso município como... Perfeito. Como autoridade. Vamos aí, Jean, parabéns. Perfeito. Pela iniciativa. Não havendo mais oradores, colocar em discussão e votação os requerimentos verbais que solicitarão regime de urgência. Em discussão, requerimento verbal de autoria do vereador Flavinho, solicitou regime de urgência especial para os projetos de decreto legislativo número 27, 31, 33, 38, 40, 42, 46, 50, 51, 53, 55, de autoria dos vereadores ora lidos no expediente. Em discussão, não havendo oradores, votação aberta. Luciana Valverde, Tite Brasil. Vereadora Luciana Valverde. Cotoca ela aí. Está aberto. Aprovado por 10 votos. Em discussão, requerimento verbal de autoria do vereador Marcos Santo Antônio, solicitou regime de urgência simples para o projeto de lei número 51/17, autoria do mesmo vereador. Em discussão, não havendo oradores, votação aberta. É o Pica da Galáxia. É o próprio. Não estou sabendo. Camu, você votou não? É isso? Tô faltando um voto. O painel não está bom, não. Aprovado por 10 votos. Obrigado, vereador Camu. Em discussão. Em discussão, requerimento verbal de autoria da vereadora Tite Brasil, que solicitou regime de urgência para o requerimento 1127/17. E em discussão, requerimento verbal de autoria do vereador Timóteo, solicitou regime de urgência para o requerimento 1120/17. Em discussão, não havendo oradores, votação aberta. Vereador Jean. Votação encerrada, aprovado por 10 votos. Bem, após a elaboração dos pareceres, vamos para a ordem do dia e vamos fazer a recomposição de quórum. Recomposição de quórum. Peço para a informática aqui que o meu não está ligado. Obrigado. Vereador Elinho, Marquinho Coelho. Ok. Oi. Prorrogação. Colocar em votação a prorrogação da sessão. Votação aberta. Votação encerrada, aprovada.
Solicito ao primeiro secretário que proceda à leitura das matérias constantes na ordem do dia a serem colocadas em discussão e votação. Em primeira discussão, os pareceres número 181 ao 183 e 185 ao 192, todos da Comissão de Justiça, opinando favoravelmente aos projetos de decreto legislativo número 27, 31, 33, 38, 40, 42, 46, 50, 51, 53 e 55, todos barra 17, autoria dos vereadores, ora lido no expediente, que dispõe sobre a medalha de mérito educacional professor Júlio César Laranjeiras. Em discussão, não havendo oradores, votação aberta. Aprovado por 11 votos. Em discussão única, requerimento número 1120/17, autor do vereador Sérgio Timóteo, solicitando a mesa seja criada uma comissão temporária especial na forma do artigo 57, parágrafo 1º, combinado com o artigo 59, parágrafos 1, 2 e 3 do regimento interno desta Casa Legislativa, a fim de verificar o andamento das obras de implantação da Zona Especial de Interesse Social 01 no bairro Banqueta, o Minha Casa Minha Vida, e fiscalizar as contrapartidas previstas. Em discussão única, requerimento número 1127/17, autoria da vereadora Tite Brasil, solicitando a mesa seja liberado o uso do plenário Benedito Adelino no dia 16 de outubro, segunda-feira, a partir das 17 horas, para realizar uma reunião com sua assessoria. Em discussão, não havendo oradores, votação aberta. Votação encerrada, aprovado por 11 votos. O Marquinhos. Em discussão única, requerimento número 928/17, autor vereador Flavinho, solicitando ao SAI uma cópia do estudo de captação de água realizado no município de Angra dos Reis no período de 2014 a 2017. Em discussão única, requerimento número 1093/2017, autor vereador Flavinho, solicitando ao prefeito informação sobre atendimento do SPA 24 horas da Rua Boa Esperança, durante o período de reforma no bairro do Frade. Em discussão única, requerimento número 1094/17, autor vereador Tite Brasil, solicitando à Secretaria de Saúde informações diversas acerca da unidade de pronto atendimento UPA. Em discussão única, requerimento número 1095/17, autor vereador Tite Brasil, solicitando à Secretaria de Educação, Ciência e Tecnologia informações sobre quais projetos/programas são custeados com recursos do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, Fundeb, nas escolas municipais e quais escolas municipais são atendidas por esses projetos/programas. Em discussão única, requerimento número 1096/17, autor vereador Tite Brasil, solicitando ao Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, IFAM, informações se há no município um cronograma de recuperação e conservação das igrejas tombadas como patrimônio histórico no município. Em discussão única, requerimento número 1097/17, autor vereador Tite Brasil, solicitando à Secretaria de Desenvolvimento Urbano e Sustentabilidade, informação sobre a obra existente atrás da Escola Municipal Prefeito José Luiz Ribeiro Rezec, na Rua Boa Esperança, no Frade. Em discussão única, requerimento número 1098/17, autora vereadora Luciana Valverde, solicitando aos Correios que preste esclarecimento referente à falta de entrega das correspondências na Rua São Tiago, na Nova Angra. Em discussão única, requerimento número 1100/17, de autora vereadora Tite Brasil, solicitando a operador de telefonia celular, a TIM, que faça um estudo a fim de analisar as suas áreas de cobertura no município. Em discussão única, requerimento número 1104/17, autor vereador GEDAI, solicitando à mesa que seja justificada sua exceção dia 2 de setembro. Em discussão única, requerimento número 1105/17, autor vereador GEDAI, solicitando à mesa que seja justificada sua exceção dia 14 de setembro. Em discussão única, requerimento número 1006/17, autor vereador GEDAI, solicitando à mesa que seja justificada sua exceção dia 19 de setembro. Em discussão única, requerimento número 1107/17, autor vereador Marcos Santo Antônio, solicitando à Superintendência de Transporte e Trânsito a retirada de veículos abandonados na estrada Beira Rio, no bairro Bracuí. Em discussão única, requerimento número 1108/17, autor vereador Luciana Valverde, solicitando ao prefeito informação sobre as sirenes e sistema de alerta foram desligadas. Em discussão única, requerimento número 1109/17, autor vereador Luciana Valverde, solicitando ao prefeito informações se o Conselho Municipal de Cultura está formado e se atualmente está em funcionamento. Em discussão única, requerimento 1111/17, de autor vereador Flavinho, solicitando a mesa ser justificada sua ausência em sessão dia 2 de setembro corrente ano. Em discussão única, requerimento número 1112/17, de autor vereador Flavinho, solicitando a mesa ser justificada sua ausência em sessão dia 14 de setembro. Em discussão única, requerimento número 1113/17, de autor vereador Luciano Valverde, solicitando ao SAI providência urgente quanto à religação do poço artesiano e a interligação ao sistema de abastecimento de água para a comunidade no bairro Bracuí.
Camorim, desculpa. Em discussão única, o requerimento 1114/17, outro do vereador Jedi, solicitando ao SAI esclarecimentos e informações acerca dos hidrômetros e métodos de medição nas casas do município. Em discussão única, requerimento número 1115/17, autoria do vereador Flavinho, solicitando ao DENIT a construção de uma passarela paralela à ponte existente sobre o Rio Grataú na rodovia Procurador, outro Fernandes Duarte, no bairro Fazenda Grataú, Grataú. Em discussão única, requerimento número 1116/17, autoria do vereador Luciano Valverde, solicitando a mesa ser justificada sem exceção de 12 de setembro. Em discussão única, requerimento número 1117/17, de autoria do vereador Elinho, solicitando a mesa seja liberado o uso plenário Benedito Adelino, dia 6 de outubro, às 18 horas, para que seja realizada a sessão especial do dia do administrador. Em discussão, não havendo oradores, votação aberta. Colocar. Coelho? Coelho? Marquinhos Coelho? Falou. Verdade. Não foi, Camu? Senhor presidente. Votação encerrada, aprovada por 11 votos. Em discussão única, requerimento número 1103/17, autoria do vereador Zé Augusto, solicitando ao prefeito informações a respeito do vazamento do emissário de esgoto no bairro Vila do Abraão, Ilha Grande. Em discussão única, requerimento número 1102/17, autoria do vereador Zé Augusto, solicitando ao prefeito informações a respeito dos investimentos sobre a captação e distribuição de água potável no município de Angra dos Reis. Em discussão única, requerimento número 1101/17, autoria do vereador Zé Augusto, solicitando à empresa Viação Senhor do Bonfim, com sede na rua Prefeito João Gregório Galinha, número 110, bairro em Cruz da Enseada, informações diversas. Em discussão única, requerimento número 1075/17, autor do vereador Zé Augusto, solicitando ao prefeito resposta do Executivo Municipal quanto aos requerimentos 195, 260, 301, 302, 337, 564, 565, 569, 570, 595, 705, 706, 707, 708, 709, 729, 730, 907, 908 e 909 de 2017, da autoria desse vereador. Em discussão única, requerimento número 1074/17, autor do vereador Zé Augusto, solicitando ao prefeito resposta do Executivo Municipal quanto às indicações 1906, 1907, 1954, 1955, 1957, 1961, 2033, 2036, 2039, 2041, 2044, 2083, 2084, todos /17 desse vereador. Em discussão única, requerimento número 954/17, autor do vereador Zé Augusto, solicitando ao prefeito informações a respeito dos recursos recebidos sobre as aplicações referentes à saúde pública na especialidade de ortopedia. Em discussão única, requerimento número 570/17, autor do vereador Zé Augusto, solicitando ao prefeito informações a respeito do plano diretor de zoneamento do município de Angra dos Reis e sua última alteração. Em discussão única, requerimento 569/17, autor do vereador Zé Augusto, solicitando ao prefeito informações a respeito dos empenhos realizados e não liquidados no processo 2017-008-8935 relacionados à cooperativa que realizava o serviço de limpeza e conservação no Hospital Geral de Japuíba. Em discussão de requerimentos oralidos, não havendo oradores, em votação. Votação aberta. Jedi. Aprovado por 11 votos. Em primeira discussão, parecer número 164/2017, da Comissão de Justiça, opinando favoravelmente a aprovação do projeto de lei número 023/17, de autor vereador Luciano Valverde, que denomina a rua Sebastião Prudente Campos, o logradouro público, localizado no início da rua Leontino de Souza, próximo ao número 116, rua sem saída, no bairro Água Santa, primeiro distrito do município de Angra dos Reis. Em primeira discussão, parecer número 165/2017/CJ, Comissão de Justiça, opinando favoravelmente a aprovação do projeto de lei número 068/17, autor do vereador Camu, que dispõe sobre denominação do logradouro público a rua Antônio Gama, localizada entre a rua Japoranga e a rua Prefeito João Gregório Galinha, no bairro Japuíba. Em primeira discussão, parecer número 166/2017/CJ, Comissão de Justiça, opinando favoravelmente a aprovação do projeto de lei número 034/2017, autor do vereador Luciano Valverde, que dispõe sobre a denominação de logradouro público através da Octávia ou Otávia Maria de Jesus Leal, localizada entre a rua Santinho Marques e a rua Manuel de Souza Lima, no bairro Monsuaba. Em primeira discussão, parecer número 167/2017/CJ, opinando favoravelmente a aprovação do projeto de lei número 14/2017, objeto da mensagem número 016/17, de autoria do prefeito municipal, que dispõe sobre denominação de logradouro público situado no bairro do Centro, neste município. Senhor presidente.
Em discussão, 90 oradores, votação aberta. Votação encerrada, aprovada com 11 votos. Aprovado. Pela ordem, presidente. Pois não. Eu queria propor uma emenda verbal ao projeto de lei 83 de 2017. Não só eu, como a vereadora Titi, você, Timóteo e Jedai, onde consta a supressão, tá? Quero que a supressão da experiência de 12 meses constante no anexo 1 do projeto de lei. Tá? Ok. Suprimir. Vou colocar em votação a emenda verbal da vereadora Luciana Valverde. Votação aberta. Senhor presidente, antes da votação, a gente tem que fazer a leitura da matéria. Em discussão única, a emenda supressiva número 01/2017 ao projeto de lei número 83/2017, de autoria dos vereadores Zé Augusto, Luciana Valverde, Timóteo, Jedai e Tite Brasil, que dispõe sobre a supressão da experiência de 12 meses constante no anexo 1º do presente projeto de lei para os cargos de cinegrafista, assistente de produção. Cerimônia e editor de vídeo. Desculpa, é que está à mão. Ok. A votação já está aberta. Aprovada por 11 votos. Bem, já com o parecer pronto, retornamos com a nossa sessão. Vai botar o parecer para... Aqui já. Só justificar a ausência da vereadora Jane, que ela foi retirar os pontos da microcirurgia que ela fez semana passada. Advogado. Em primeira discussão, parecer número 193/2017, da Comissão de Justiça, com a emenda supressiva, ora apresentada, opinando favoravelmente a aprovação do projeto de lei número 83/2017, de autoria da mesa diretora, que institui os cargos de jornalista, cinegrafista, editor de vídeo, assistente de produção, cerimônia e designer. Em discussão, 90 oradores, votação aberta. Votação encerrada, aprovado por 11 votos. Sem mais matéria, senhor presidente. Presidente, pois não. Eu gostaria só de parabenizar o nosso secretário de Legislação, que fez aniversário no dia 27 de setembro, Luiz Perfeito. Eduardo, e o nosso vereador Jedai, que vai fazer aniversário amanhã. E a dona Natalina, mãe da Cláudia, lá da Monsuaba, que fez aniversário ontem. O Elinho também fez aniversário, presidente. O Elinho também fez aniversário dia 1º, né? Dia 30 de setembro. Nada mais havendo a tratar, dou por encerrada a presente sessão ordinária, convocando os senhores vereadores para a próxima sessão, a ser realizada no dia 5 de outubro do corrente ano, às 9 horas da manhã, no plenário presidente Benedito Adelino. Abraço, boa tarde a todos, fiquem todos com Deus.